Uma boa tarde para você. Está no ar o Band Eleições 2014, com a cobertura da maior eleição da história do Brasil. E vamos conversar com a gente aqui para ajudar a entender os números. O professor Daniel Medeiros está aqui conosco, doutor em História, que conhece bem o quadro nacional. Conosco também o Murilo Hidalgo, diretor da Paraná Pesquisas, que trabalha exatamente com esse assunto, sempre acompanhando tudo que acontece na nossa política. E antes de começar a nossa conversa, nós vamos atualizando os números. Vamos ao TRE, saber o que é de novo com o Douglas Santucci. Olá, Vili. Falamos ao vivo do Tribunal Regional Eleitoral e a apuração realmente já começou. Quatro telões foram instalados aqui para o pessoal acompanhar. Os assessores dos partidos, dos candidatos e também a imprensa. Eu estou ao vivo com o presidente do Tribunal Regional Eleitoral do Paraná, o doutor desembargador Edson Luiz Vidal Pinto. Uma eleição tranquila aí das 100 mil urnas, cerca de 500 apresentaram problemas. Até agora, qual que é o balanço que a gente pode fazer? O balanço é o melhor possível. O problema maior foi da biometria com relação ao aparelho biométrico, em que, em razão da calibragem, teve alguns problemas. Mas ninguém deixou de votar, de exercer o direito ao voto. Isso é mais importante. Muito alto. Cerca de 10 minutos após o término da eleição, a gente já tinha parcial aqui. Qual que é a expectativa? Às 6 horas da tarde a gente já vai saber o resultado? Olha, a expectativa é que por volta das 18h30, mais ou menos, tenhamos já uma panorâmica muito razoável a respeito se haverá segundo turno e daqueles que eventualmente já possam serem considerados eleitos. Mas a eleição em si, ela vai terminar por volta das 21h30, até o último momento em que vai ser feita a contagem. Até porque dependemos de Brasília, a primeira prévia, que será por volta das 19h, para a presidência da República. Isso depende também da colaboração das cidades do interior, já que é uma eleição aí em todo o estado. A gente tem essa viabilidade de ter o resultado realmente tão rápido? Sem dúvida. Hoje a tecnologia permite isso. Se a máquina não falhar, nós teremos o quanto mais cedo possível. Agora, não me preocupa o aspecto de recorde, de ser o primeiro. O que me preocupa é a qualidade, que realmente as eleições traduzam efetivamente o número de votos que os eleitores depositaram na máquina de votar. Está então. Muito obrigado, desembargador Luiz Vidal Pinto, presidente do Tribunal Regional Eleitoral. Nós seguimos acompanhando toda a movimentação. Vários candidatos já estão aqui no salão principal do órgão para acompanhar esta apuração. Quatro telões foram instalados e as parciais saem em tempo real. Nós temos neste momento aqui cerca de quase 10% ali. Temos 91% das urnas ainda não apuradas, das totalizadas 8,02%. Então, a gente segue acompanhando aqui na fonte, em tempo real, toda a apuração. E está aí a expectativa, então, do presidente de que seja uma apuração ainda mais rápida do que na última. Movimentação intensa e a gente volta aqui ao vivo, a todo momento, a cada nova atualização aqui, Vili. Já, Douglas, vamos adiante, então. O que nós temos aqui com 8,02% apurados até agora é o Beto Richa com 57,9% e Roberto Requião com 25,6%. Vamos ver ali na tela que aparece agora ali o que é que já é mostrado. Então, Beto Richa 57%, Roberto Requião 25% e Gleisi Hoffmann 14% é o que chega para a gente através da tela com a atualização dos números do TRE. Queria saber do Murilo Hidalgo, pelo seu acompanhamento. Já temos aí também, temos números novos? Vamos conferir então a outra tela para a gente já ficar atualizado então. Tem também para o Senado, está lá, desculpe, não para o Governo do Estado ainda. Ogier Buch, 1%, Bernardo Piloto não chega a totalizar 1%, nem Geonísio Marinho também do PRTB não chega a totalizar 1%, mas estão aí os números então para conferir. O Túlio Bandeira aparece ali também, não faz um ponto, e Rodrigo Tomazini também não chega a fazer um ponto do PSTU. Mas antes de continuar com os números, eu queria saber porque esse detalhe é importante. Temos uma boca de urna dando aí praticamente já decidido, se for para considerar pela pesquisa, dá para dizer assim, Murilo, que não vai ter segundo turno no Paraná e que dá para dizer que Beto Richa está reeleito?
Billy, as pesquisas de ontem mostravam 52 no Ibope, 53 no Datafolha. A boca diurna do Ibope hoje deu 55 para o Beto Richa e com 8% apurado, 57. Eu acho muito provável que a eleição no Paraná acabe no primeiro turno, salvo uma grande modificação aí com os votos. Agora ficou claro, entrou votos com esses 8%, entrou voto da onde? Da região oeste, principalmente de Toledo, Foz do Iguaçu e Ponta Grossa, pelos votos dos deputados que a gente viu que apareceu. É mais provavelmente daquele setor do Paraná, então, com essa votação. Com certeza foi aonde que apareceu, por causa mas dos deputados. Mas como boca diurna também dá essa indicação, é aí que você considera exatamente, que é pouco provável que possa haver surpresa. Exatamente. Vamos aguardar mais um pouco, mas muito pouco provável que tenha surpresa. Provavelmente o Beto Richa se reeleja no primeiro turno com uma bela votação, né? Vamos verificar se tem mais números, mais telas a mostrar já nessa altura ou continuamos a nossa conversa aqui? Continuamos aqui. Então, daqui a pouquinho, números novos. O que é que você tem de novo aí, Idal? Com 32% dos votos apurados, Beto Richa, 56,5% dos votos válidos, Roberto Requião, 26,8%, Gleice, 14,30%. Vamos repetir os números, então. Considerando quantos apurados até agora? 32%. 32%. Dos votos apurados. Um terço. Que está conferindo com a boca de urna, vai acabar fechando com a boca de urna. Está dando 56,5% para o Beto Richa, 26,8% para o Roberto Requião, 14,3% para a Gleice Hoffmann. 14,3% para a Gleice Hoffmann. Vai na mesma linha, né? Vai na mesma Chegando linha. Já praticamente um terço, então, da apuração até agora. Exatamente. Se confirma essa tendência do Beto levar, então, no primeiro turno. Dá para entender, professor Daniel Medeiros, o que é que pode ter acontecido que numa campanha que parecia que seria tão difícil, difícil porque vamos imaginar, o PT com o poder do PT, governo federal, Gleice Hoffmann já teve boas votações, o Requião, que em eleições sempre surpreende, tanto que foi governador já 3 vezes no Paraná e queria ser pela quarta vez, e o governo também sofreu um certo desgaste, porque afinal foi difícil esse período de 4 anos para o governo do Estado, em questão de recursos. Dá para entender por que é que há esse resultado surpreendente, levando novamente Beto Richa ao governo do Estado? Pois é, na verdade o fator de desestabilizador foi Gleice, né? Que não se esperava uma votação tão pequena, né? Até porque considerando que a votação da Dilma aqui no Paraná deva ser bem superior ao que está projetado aí que ela vai receber. Há vários elementos, né, Billy? O episódio do André Vargas, o episódio do assessor dela envolvido num crime de origem sexual, de pedofilia, são acusações graves que... Talvez a questão da Petrobras, a questão mais recente, esses casos que vêm sendo divulgados. Pode ser que tudo isso tenha tido realmente uma contaminação mais forte do que, evidentemente, se esperava. E a força da prefeitura? Gustavo Fruit, que também tem essa ligação com o PT, através da coligação que levou ele até a prefeitura, talvez não tenha sido, então, a participação esperada? Eu penso que sim. Eu creio que haveria uma possibilidade dela ter uma boa votação na região metropolitana, principalmente aqui na capital, mas não se viu, né, um empenho do prefeito, né, na campanha da Gleice, né? Quer dizer, praticamente não foram vistos nem juntos. Hoje, na votação, a gente até acompanhou, ele muito tímido, com um pouco ali, 2 passos atrás. Então, eu creio que a soma desses fatores, mesmo assim, na minha opinião, é surpreendente. Eu penso que... O Requião até acho que não. Acho que o Requião tem lá um teto, um índice de rejeição muito alto, muito pouco tempo e recurso para investir. A gente... que acompanhou a propaganda eleitoral, a propaganda do Requião, né, muito frágil, né, muito fragilizada, até porque nem teve muito tempo para ele fazer coligação e conseguir espaço na TV. Mas o caso da Gleice, com todo o apoio do governo federal... Né, é o mais surpreendente, o pouco desempenho... E essa diferença, imagine se a Gleice tivesse chegado a um patamar de 20%, por exemplo... Que levaria pelo menos para o segundo turno e ajudaria eventualmente o Requião, se ele mantivesse à frente. Essa era a expectativa. Murilo Hidalgo, o que é que você diz dessa análise? O que é que você inclui a mais aí para explicar esse quadro que a gente está vendo? Eu concordo com o que o professor falou. Eu acho que o fato de o Beto Richa ter conseguido uma grande coligação, um grande tempo de televisão, ajudou demais em que ele defendesse o que ele fez no governo. Ele usou muito bem esse espaço. Já o Requião correu sozinho, praticamente solitário, né? Sem metade do partido contra ele, né? Muito mais da metade do partido contra ele, não fazendo campanha. E a grande, assim, decepção, entre aspas, ficou por parte da Gleice Hoffmann, né? Eu acho que se esperava-se mais da campanha dela.
Eu acho que ela demorou para se vincular a Dilma Rousseff no Paraná, ela quis iniciar uma campanha separada, e daí quando começou a juntar, eu acho que já foi um pouco tarde demais. Daria para considerar outro detalhe, quem vai para Brasília geralmente se afasta um pouco do próprio estado, e foi essa a impressão, porque a Gleisi foi eleita senadora. Praticamente não ficou no Senado, porque já foi trabalhar com a Dilma Rousseff, um cargo importante, mas não ficou caracterizado para o paranaense a presença, a defesa das causas paranaenses, pelo menos na percepção das pessoas, ela pode julgar que até que tenha trabalhado, mas na percepção do paranaense não passou essa sensação. Será que isso explicaria esse afastamento do Paraná, a presença em Brasília e mais, o tempo todo, na defesa do próprio governo, mais do governo do que propriamente de ouvir falar de questões paranaenses? Olha, Vili, eu concordo com você, eu acho que a Gleisi fez uma opção em ir para o Ministério e fazer muito mais uma parte técnica do que política. Que qualquer outro que fosse para lá, provavelmente faria mais política do que parte técnica. E ela optou em fazer a parte técnica. Eu acho que esse é o preço que ela está pagando agora nas urnas, nessas eleições. Por quê? Ela foi para Brasília para tocar os projetos, que nem ela mesma falava, ela atendeu muito poucos os prefeitos, muito poucos deputados. Prova disso foi o tamanho da aliança que ela conseguiu. Ela é chefe da Casa Civil, ela ter feito uma aliança PDT-PCdoB, se eu não me engano, é muito pouco. Professor Daniel Medeiros, tem outra coisa muito importante, que é a força de governo do Estado, porque o governo é que tem a ligação direta com os prefeitos. E quando, na metade do governo Beto Richa, ele sentiu que a situação não estava boa, não estava havendo o desempenho que ele esperava, as próprias avaliações em pesquisas não eram boas, houve uma decisão, que foi investir firme pensando na eleição lá na frente. Durante 2 anos, o governador passou a visitar cada cidadezinha do Paraná e até afirmando que nenhum governador fez isso que ele fez. Cada cidadezinha, em parte, parece que também está aí o resultado. Essa aproximação com os prefeitos. Se vê que a gente vai juntando, né, as variáveis. Né? O Beto Richa fez um excelente trabalho também de afastar a concorrência. Seja aproximando de si, o caso do Ratinho Júnior é emblemático, né? Trouxe para o seu governo, né, transformou em secretário, quis fazê-lo candidato a vice-governador. O caso anterior, né, do Frutti, que já tinha excluído até do próprio partido. Então, essa estratégia tentou evitar a candidatura de Requião. Até o último momento, a ala pró-Beto Richa era predominante. O Requião conseguiu uma virada ali de última hora. E que deixou tanta fratura que o resultado foi esse, né? Uma campanha de Requião que não conseguiu, enfim, recuperar o tempo perdido. Então, esse conjunto de fatores e essa questão que você coloca, a questão de que ele fez um trabalho ali capilar, né? Um trabalho, são 399 municípios, muitos que dependem fundamentalmente das verbas estaduais, e colocou Ratinho como secretário de obras, quer dizer, um discurso bem tramado, que amarrou muito e tenho certeza que boa parte desses votos são resultado desse trabalho. E o curioso da história é que, em certo momento, se avaliou que o Ratinho nem quis ir para vice porque dava a impressão que o Beto ia perder. E ele talvez tenha percebido que ficando, então, de fora, lá na frente teria mais chance, já que ele tem a ideia adiante de ser candidato ao governo do Paraná. Talvez isso, Vilhão, talvez a expectativa de fazer uma votação muito expressiva e compor uma bancada forte no Legislativo, até mesmo para dar sustentação ao segundo mandato de Beto Richa e, por sua vez, servir de trampolim para a própria candidatura. Vamos então verificar, para você que está acompanhando, como é que estão os números que nós temos até agora. Temos aí a tela atualizada. Vamos verificar como é que está, então, com 32% dos votos apurados até agora. O quadro é esse, então. Praticamente isso dá um terço da votação total. 56% para o Beto Richa, o Roberto Requião com 26%, Gleisi Hoffmann com 14%. Repetindo, vamos novamente lá, 56% para o Beto Richa. Vamos voltar à tela anterior para a gente conferir para quem não conseguiu anotar aí. 56% para o Beto Richa, Roberto Requião 26%, Gleisi Hoffmann 14%. Veja que nem somando Roberto Requião com Gleisi chegaria perto da possibilidade de levar para o segundo turno, onde teria que ter pelo menos uma divisão dos números que levasse para o segundo turno. E não é possível, porque para dar primeiro turno é 50% dos votos mais um. E é justamente o que o Beto está conseguindo, bem mais do que isso, o que lhe dá, então, a possibilidade de levar no primeiro turno. Murilo Hidalgo. Chama atenção alguns resultados de deputado federal. Quem está liderando em primeiro lugar, Cristiane Yared, praticamente 90.894 votos, praticamente eleita.
Lembrando que a Cristiane Yared, para quem não conhece, quem nos acompanha pelo interior, teve essa batalha pelo filho que ela perdeu, o filho mais o amigo do filho que estava junto também no acidente, do deputado Ribas Carne, e entrou numa causa para valer. Foi uma pessoa que realmente lutou muito e agora exatamente, se revela. Você vê a força dela, ela está fazendo praticamente os mesmos votos que o Ratinho Júnior, com 32, 97 mil votos para o Ratinho Júnior. Está praticamente batendo o que o Ratinho está fazendo. Então vai sair uma das pessoas... É uma das novas, essa é nova. Mantendo essa tendência vai ser uma das lideranças. Ela está praticamente eleita com 90 mil votos. Na coligação dela, PT-PDT, ela já está praticamente com uma cadeira, eu diria que é dela. Está bem encaminhada. Já está garantida, então. Está bem encaminhada. Em Brasília, com o cargo de deputado federal. Vai ser importante que vai ser uma pessoa para lutar por uma causa que interessa a todos nós, que é a nossa segurança no trânsito, o combate à violência no trânsito. Exatamente. Aí a gente olha, o segundo lugar, Scavinato, 42 mil votos, o que mostra que os votos da região oeste já entraram. Sim. Ele é de Toledo, Alexandre Cury, 36 mil, nele prevô 35 mil, que mostra que já entrou um pouco de voto de Curitiba. Tiago Amaral, que é um candidato, que é o filho do conselheiro Durval Amaral, que é mais no norte do estado, 35 mil votos. Paranhos, oeste, 31 mil votos. Aí, Sudoeste, Traiano, 27 mil votos, o que mostra que, e depois Paulique e Plauto, que mostra que os votos dos Campos Gerais também já estão dentro desses 32% dos votos apurados. Vamos então voltar ao Tribunal Regional Eleitoral. O Douglas Santucci está lá com outras informações. Douglas. Vili, falamos ao vivo novamente, falando ainda de segurança, como vocês aí no estúdio, estou com o Coronel Péricles de Matos, ele que é subcomandante da Polícia Militar e também coordenador operacional destas eleições. Que balanço que a gente pode fazer, Coronel, do número de prisões, primeiramente, aí neste dia? Uma boa tarde. Boa tarde. Em primeira análise, nós temos que considerar um universo de 8 milhões de eleitores, que é a expectativa do TRE. Dentro desse universo, nós temos 7.500 policiais militares que estão de serviço garantindo a segurança desse pleito eleitoral. Segundo, nós temos 1.300 viaturas atendendo 5.500 pontos de votação no estado do Paraná. O planejamento operacional foi feito em conjunto com o TRE e Polícia Militar, garantindo ao cidadão paranaense a condição de sair de sua casa, votar com segurança e retornar. Resultado, até agora, fechado até os momentos mais anteriores. Nós temos 14 pessoas presas por crimes contra a justiça eleitoral. Dentre eles, o transporte de eleitores, boca de urna e panfletagem. Nós temos 40 termos circunstanciados, que são infrações menores. E nós temos 12 casos de infração da lei seca. Inclusive, teve um caso em Agudos do Sul de um delegado eleitoral que teria sido preso, coronel. Essa situação está sendo confirmada ainda e está sendo trazida ao conhecimento da Justiça Eleitoral. A lei seca neste ano, somente das 6 da manhã, 6 da tarde, atrapalhou um pouco o trabalho? Não, nós acreditamos no amadurecimento do eleitor paranaense, resultado da maturidade do processo democrático brasileiro, uma das eleições mais tranquilas, em que muitas dessas ocorrências foram indicadas pelo próprio eleitor, que, vendo a situação irregular, avisou o policial que encontrava-se no ponto de votação. Está então. Muito obrigado, Coronel Péricles de Matos, ele que é o coordenador operacional destas eleições 2014, também subcomandante da Polícia Militar. Movimentação no TRE cada vez mais intensa, os 4 telões aqui, toda a parte aqui do salão principal está lotada, pessoal acompanhando as votações, e a gente já vê aqui muita comemoração a cada nova parcial. Neste momento, segue os dados que vocês acabaram de dar aí no estúdio. 32% das urnas já foram apuradas, realmente, a cada nova parcial, pessoal, principalmente aí os cabos eleitorais, tanto de governadores quanto dos deputados, comemoram os novos números e a votação. E a gente segue acompanhando. Daqui a pouquinho trazemos mais novidades ao vivo aqui do TRE. E aqui na Band nós vamos acompanhando os números e fazendo análise para você com a ajuda aqui dos nossos convidados. Os últimos números para o Senado, com 32,7% já apurados, estão mostrando o Álvaro Dias com 77,04%, depois vem o Ricardo Gomide do PCdoB com 12,06% e depois Marcelo Almeida do PMDB com 8,95%. Essa é a situação. Murilo Hidalgo, por que é tão difícil no Paraná, no Senado, por exemplo, ou foram os nomes escolhidos ou as estruturas, por que o Álvaro chega a ter, depois de tanto tempo, desde os anos 60 na política,
vai para uma eleição e consegue ter um número como esse, 77% até agora? Olha, Vili, eu vejo que o Álvaro, ele fez, além de ter feito um belo trabalho de oposição lá no Senado, ele aparecer muito na mídia, ele aproveitou muito bem os 8 anos de mandato dele para mostrar o trabalho dele. Principalmente o que aconteceu, o candidato ao Senado, na chapa da Gleisi Hoffmann, ele foi tirado nos 47 do segundo tempo do Requião para virar senador na chapa dela, que era o Ricardo Gomide. E o Marcelo Almeida, ele não tinha certeza se ele era candidato ou não. Ele esperou o Requião ganhar a convenção para ele virar candidato a senador. Eu acho que os dois vieram muito tarde. Trabalho muito em cima da hora. Muito em cima da hora. E o Álvaro Dias estava muito forte nesse momento. E isso que fez... O Álvaro Dias, com esse percentual, ele deverá ser o político mais bem votado no Brasil proporcionalmente. E ele tem a vantagem de estar junto com o Beto nesse acordo agora para as eleições. Exatamente. E, ao mesmo tempo, ele tem a habilidade de estar sempre presente na televisão, aparecendo em casos de combate à corrupção, participando das comissões que dão a ele visibilidade. Exatamente. Então, eu acho que o Álvaro aproveitou muito bem e agora vai aproveitar mais ainda mais se levar o título do político mais votado proporcionalmente do Brasil. Pode até ficar lá na frente tentado a seu nome, apesar já da idade que vai avançando. Mas na eleição daqui a 4 anos, pensar em colocar o seu nome à presidência. Claro que não depende só do Paraná, aí depende do Brasil, que é uma peneira muito mais difícil. Tanto ao governo quanto à presidência. Eu acho que ele vai tentar um dos dois. É isso interessante que você está dizendo, porque vamos lembrar, professor Daniel Medeiros, que o Álvaro Dias foi governador uma vez só. E aquele que foi lançado por ele, por Roberto Requião, já foi 3 vezes. Então ele deve ter uma frustração. Porque, afinal, ele se via como o homem do momento. Depois que, no final dos anos 90, foi governador do Paraná, sucedendo o Rich, se imaginava que ele seria, num acordo com o Requião, que até ali estava com ele, que ele poderia ter feito vários períodos no Palácio Iguaçu. E acabou não acontecendo nada disso. O Requião tomou a vez dele. E o Álvaro, certamente, está lá em Brasília, teve cargos, ficou uns 8 anos no ostracismo também, abandonado, depois que teve esse problema que o Requião não deu para ele a força que ele esperava naquelas eleições de 1994. Agora, talvez tardiamente a estrela dele volte a brilhar para pensar novamente num governo do Paraná lá adiante. É, eu penso que a única pequena dourado... Ele já foi considerado há pouco tempo, nas últimas eleições, depois acabou sendo substituído. Exatamente, agora, já foi aventado e... É importante explicar também, como professor de história, nessa visão de longo prazo, como é que no Brasil, na verdade, quem dá as cartas são os paulistas, cariocas, mineiros, basicamente ali é que está o núcleo que define. Raramente aparece lá um gaúcho, ou aparece lá como o Collor ficou 2 anos, mas geralmente a tendência é de decisão a partir desses estratos que polarizam. Para estabelecer um só parâmetro, é porque onde estão os grandes colégios eleitorais. Né? Se você somar São Paulo, né, que são 22 milhões de eleitores, Minas, né, 15 milhões, Rio de Janeiro, 12 milhões, você concentra aí realmente a decisão de qualquer processo eleitoral. Por isso que paulistas e mineiros, lá no início da República, conseguiram se alternar no poder durante tanto tempo. Porque não só possuíam uma grande base, estrutura econômica, como uma base eleitoral muito grande. O Rio Grande do Sul conseguiu ameaçar e depois chegar ao poder pela via revolucionária com Getúlio, mas antes tentou pela via eleitoral, quebrando a aliança entre São Paulo e Minas. Então, a eleição de Getúlio, ele vai buscar uma aliança com Minas, afastando Minas de São Paulo. Mas quando Minas, São Paulo e Rio se articulam, realmente é muito difícil batê-lo. Aí entra a dificuldade que tantos paranaenses sonham, mas dificilmente alguém chega lá, né? Exatamente. Ou perto, pelo menos. Exatamente. Murilo Hidalgo, nós estamos aí com um quadro, então, que vai se definindo pela eleição de Beto Richa já no primeiro turno, até aqui toda indicação vai nessa linha. E vamos falar um pouquinho também do quadro federal. Quadro federal, a questão é a seguinte, vai ter segundo turno, mas quem é que vai para o segundo turno é o que nós temos que conferir ainda. Olha, Vili, pelas tendências das últimas pesquisas e pelo dia de hoje que se ouviu muito pelo Brasil aí, não tenho dúvida em afirmar que está encaminhado para dar Dilma e Aécio Neves. Aécio Neves. Inclusive, uma coisa, se vocês entrarem no registro, o Instituto Datafolha fez o registro já de uma pesquisa de segundo turno, já colocando o Aécio Neves. E o que é que você acha que mudou, assim, mais em cima da hora, o quadro? Porque, na verdade, tudo foi muito lento. O crescimento do Aécio foi muito lento. A queda da Marina foi mais considerável, né? É que, na verdade, é o seguinte, antes da queda do avião, o Aécio estava bem posicionado. Aí, quando o avião do Eduardo caiu, o voto do Aécio migrou para a Marina. Sabe por quê? A Marina, o voto dos dois, eu vejo como muito parecido.
é um voto anti-Dilma. Então ele migrou, esse voto migrou para a Marina. No decorrer da campanha, com pouco tempo de televisão, com os ataques que a Marina sofreu e não conseguiu se defender, e não tinha palanques estaduais fortes também, como o Aécio tinha, favoreceu demais o candidato Aécio Neves, que, ao meu ver, hoje ele vai apresentar um bom desempenho no desempenho final, e o que começaremos com o segundo turno bem equilibrado. E o voto da Marina, se ela fica fora, vai preferencialmente para o Aécio? Isso é o que mostravam as pesquisas antes da eleição de hoje. Mostrava isso, que os votos da Marina era simples. O Aécio Neves apresentava ontem 25% dos votos, no segundo turno, se eu não me engano, ele ia a 38%, dependendo do instituto. Então mostra que os votos da Marina vão mais para o Aécio do que para a Dilma. Agora é um segundo turno, é uma nova eleição, novas alianças, basta saber se realmente vai comprovar que o Aécio vai, se a Marina o apoiará, sim ou não, esse é um outro fator importante, o PSB vai apoiar ou não, vai ficar neutro, lembrando que a maioria do PSB antes do Eduardo ser candidato era da base da Dilma, então tem toda uma conjuntura aí para ser fechada. Né? Embora Eduardo Campos tenha conseguido aproximar a PSB do PSDB, tanto é que, lógico, antes do acidente, mesmo em São Paulo, o vice do Alckmin é do PSB. Então, o Eduardo Campos tinha conseguido afastar um pouco o PSB da base de Lula, que é a origem do PSB, sim, e aproximar do PSDB. É. E aí, com a entrada de Marina congelou essa articulação. Tanto é que não aceitou sequer aparecer no palanque com o Alckmin em São Paulo. E mesmo aqui no Paraná, com Beto Richa. Que essa tenha sido a articulação de Eduardo Campos. Então, essa migração de votos, professor, parece muito mais ser da personalidade, do nome, do que de partido. É mais identificação com a pessoa do que propriamente por um pensamento, ou à esquerda, ou à direita, ou coisa parecida. Uma identificação. Veja o caso aqui, né, da Cristiane Yared, que por um partido, né, PTN, que é um partido... Né, não sei nem dizer o que quer dizer PTN, mas sem dúvida é uma pessoa cuja história e cuja luta criou uma empatia enorme com parcela da população. Então, independente de programa, se votou, a votação expressiva que ela está tendo, é um pouco o que você está dizendo. Quer dizer, o brasileiro, principalmente por conta do enfraquecimento programático dos próprios partidos, por essas excessivas coligações, você vê que em Alagoas, por exemplo, a Heloísa Helena é coligada com o PSDB. Né? Quer dizer, uma candidata de um partido que em nível nacional extremamente contrário, consegue fazer alianças dessa natureza. Então, as pessoas vão se identificando às identidades pessoais e não mais aos programas e aos partidos. Vamos conferir, a gente está trabalhando aqui ligado com os números, conforme vai havendo atualização, nós trazemos para você. Então, muitas vezes estamos conversando, mas esperando a atualização para que você não perca aqui a velocidade da apuração. O que aparece aqui, eu queria a opinião do Murilo Hidalgo, são esses deputados que estão aparecendo com mais votados, os deputados estaduais. Vamos conferir rapidamente aqui. O Ratinho Júnior, 97 mil. Schiavinato, com 42 mil. Alexandre Cury, com 36 mil. Neyli Prevô, com 35 mil. Até aí, 31. Esses quatro, até aqui, eu te digo que estão... Os quatro primeiros estão eleitos? Estão eleitos. Que é o Ratinho, Schiavinato, Alexandre Cury e Neyli Prevô. Exatamente. Esses dá para dizer que estão eleitos? Estão eleitos. Estão muito próximos da eleição. Né? O que mostra aqui, o que isso nos mostra? Entrou os votos de Toledo, entrou um pouco de votos de Curitiba, entrou os votos de Cascavel e entrou o voto do Sudoeste, pela primeira tela aqui. E vamos também conferir, então, os deputados federais até aqui, como está a atualização. Cristiane Yared com 90.800, Dirceu Esperafico com 73 mil, Hermes Frangão Parcianello com 57 mil. Votos do Oeste, os dois têm base no Oeste do Estado. Alex Canziani, 55 mil. Norte do Estado. Luciano Dutti, 55 mil. Curitiba. Consegue se eleger o ex-prefeito de Curitiba com esse número? 55 Olha, mil? Olha, na verdade, assim, qual que é a dificuldade aqui, Vila? A gente não sabe o quanto por cento de Curitiba entrou ainda, né? Uhum. Na verdade, se entrou metade dos votos de Curitiba, que pelo visto eu acredito que não entrou a totalidade pelos os outros candidatos, o Dutti deve estar eleito também. Tá? Junto com o Dutti vem ali com a mesma votação, 55 mil, o Zeca Dirceu, o filho do José Dirceu, delegado Francisquini, 54 mil. Eu voto a base aqui também, tá?
O que significa que entrou os votos de Curitiba também. O caso do Francischini? Exatamente. Que tem a base aqui. Base aqui. Valdir Rossoni também aparece bem, 53 mil. O Valdir Rossoni capitalizou bem a história da Assembleia, o fato de ter devolvido dinheiro da Assembleia Legislativa. Isso significa que o Valdir Rossoni faz voto no estado inteiro. É difícil dizer de onde estão vindo os votos dele nesse momento. Tá, Osmar Serraglo é a região de Moarama, que mostra que já entrou um bom pedaço de Moarama aqui também. Tá, Takayama faz voto no estado inteiro, Giacobo Oeste, Sandro Alex é Campos Gerais, que mostra que entrou votos Campos Gerais também. E então a gente não tem aqui, nesse caso até aqui, muita renovação. Na verdade, a única coisa nova que eu vejo aqui é Cristiane Yared mesmo, desses primeiros colocados. Com certeza, só é. Cristiane Yared é a grande, assim, surpresa, entre aspas, das eleições. Né? E novidade, que está ali, né? Perto do Ratinho Júnior. Ratinho Júnior para deputado estadual com 97 mil, ela com 90 mil. Temos ali, ó, está ali o telão do TRE. Vamos conferir, então, ali os números para deputado federal. Você pode conferir ali a Cristiane Yared em primeiro lugar, depois o Eliseu Esperafico, Hermes Frangão, Alex Canziani, o Luciano Tucci. E estão aí agora os deputados federais. Deputados federais estão aparecendo ali para você conferir. Vamos adiante, então. Daniel Medeiros. É uma coisa, na verdade, até surpreendente, né? Como é que a história se repete, os mesmos, aquela história do chego dos mesmos no Paraná? Os mesmos sempre estão aí. Não, é aqui, acompanhando, olhando aqui mais para baixo, aqui já na casa de 20 mil votos, 25, mas são todos nomes muito conhecidos. E que, certamente, dependendo das coligações, também vão conseguir ser eleitos. Né? Vai aparecer o telão ali para deputado estadual, vamos conferir o que aparece lá, então. Está lá o Ratinho Júnior, Steve Nato, Alexandre Pude, Nelê Prevô, Thiago Aral, Paranhos, Trajano, Márcio Paulique, o Plauto de Ponta Grossa, Evandro Júnior. São aí os mais votados agora, nesta lista de deputados estaduais. Né, professor Daniel. É um pouco esta até perversidade da reeleição. Reeleição do legislativo, ela, a não ser com exceções dessas, você vê que nós estamos todos surpresos, no caso da Yared. É muito difícil você conseguir renovar, né, tendo um cidadão no exercício da sua função de deputado, com toda a possibilidade de contato com a base, de atendimento de pleitos, e depois sai candidato, né, para ir lá lembrar os seus benfeitos, né, enquanto um cidadão sem essa estrutura, sem essa base, a não ser que ele esteja vinculado a uma outra imagem, é o caso dos artistas, é o caso dos esportistas. Explica o Romário, né? É o caso que explicou o Romário, né? O fenômeno Tiririca em São Paulo, ou outros, né, como Aguinaldo Timóteo, Clodovil, que foram eleitos. Ou então um caso excepcional como esse da Yared, que se vinculou e ganhou, né, um espaço na mídia por uma tragédia que ela resolveu enfrentar. Mas isso é raro, você vê que, tirando isso, ou são pessoas que se destacam em outras mídias, radialistas, né? Ou então é essa perpetuação, né, aristocrática, né, essa nossa oligarquia que vem aí mais uma vez, mais uma legislatura em que nós teremos poucas chances de mudanças expressivas, porque se elas não existiram antes e são praticamente os mesmos personagens, há pouca expectativa para o futuro nesse sentido. Uridão, como é que está se formando a opinião pública? Nós conversamos hoje de manhã aqui com o professor Daniel Medeiros, lembrando inclusive que a capa do Facebook hoje é um elemento importante para uma população que, em grande parte, principalmente jovem, que não lê jornal, que não lê revista, que tem pouca informação de televisão e de rádio e que acaba ficando, em grande parte do tempo, na frente das redes sociais? Sim, exatamente. Eu acho que as redes sociais, elas foram bem nessas eleições. Ela foi melhor do que as expectativas que nós tínhamos, que ia ser uma baixaria nas redes sociais. Eu acho que isso não ocorreu. Eu acho que as pessoas respeitaram. Não houve muito ataques pelas mídias sociais, não houve muitas baixarias pela rede social. Eu acho que foi uma das principais ferramentas, né? Mas houve bastante trabalho de desgaste. Você vê quando tem aquele desenho, não, aquele humor. Eu já bem vi. É muito um trabalho de desgaste. Houve trabalho, assim, de desgaste, mas não houve baixarias. Porque a internet é uma casa livre, certo? Mas eu acho que houve, assim, desgaste. Eles souberam trabalhar, mas em momento algum a gente viu muita baixaria, né? Aquilo que poderia agredir os olhos, né? A gente viu críticas, eu vejo muito mais como críticas, de uma forma inteligente, foram usadas pelos candidatos, não virou baixaria. Vamos até o Tribunal Regional Eleitoral com a repórter Solange Berezuc. Solange?
Boa noite, Vili. Boa noite a todos. Aqui no tribunal, a agitação é muito grande. Desde que a votação terminou e começou a apuração, dezenas de pessoas vieram para cá. Virou um tumulto, na verdade. Muita gente fica aglomerada aqui nessa região, que fica de frente para os telões. São quatro telões. Cada um deles dá as parciais para os candidatos. A governo, ao Senado, deputado federal e deputado estadual. O problema é que com essa montanha de gente aqui fica difícil até circular. Estão aqui, além de vários representantes, toda a imprensa paranaense está aqui. Tem muitos representantes dos partidos, das coligações e inclusive candidatos. Nós estávamos acompanhando agora vocês comentarem no estúdio sobre a situação da candidata Cristiane Aredi. Nós tivemos informações de que ela viria para cá sim, mas como tem muita gente com ela no comitê ali no Jardim Social, infelizmente ela não deve vir para cá. Mas essas são as informações até agora, Vili, porque tudo muda aqui. Como tem muito candidato eleito, não eleito, com chance, aqui tem até torcida. Agora está um pouquinho mais em silêncio, porque na verdade as parciais demoram para sair. E às vezes não tem torcedor de um ou de outro candidato. Mas quando aparece uma nova parcial e esse candidato subiu no placar, aí sim a gente tem torcida. Vili. Voltamos aqui, Murilo, para entender também por que a gente está falando da eleição presidencial, porque também não está sendo atualizado, né? Vai começar mais tarde para a gente ter noção de como é que está o quadro nacional. Tem alguns estados do norte e do Mato Grosso que as eleições ainda não acabaram. Então, a partir das 19 horas aqui do horário nosso, começam a ser apurados os votos para presidente. Aí, quando sair os resultados, já vai sair com uma proporção enorme, porque os votos já vão ter sido apurados, né? Do que falou o professor Daniel agora há pouco, a gente lembra o seguinte, na formação do voto, em primeiro lugar vem a popularidade e muitas vezes o voto não é aprovação, é só a lembrança. A pessoa vota porque lembra daquele nome. E não porque ela julgue que o nome é bom ou não. Pelo menos é o que você vê na maior parte da população. É o voto pela lembrança. Ele vê como se fosse uma prova que ele tem que responder. E aí ele lembra do nome e para ele é uma vitória. Como se ele tivesse sabendo votar. Exatamente. Infelizmente, em muitos casos é assim, certo? Agora, eu acho que a cada eleição o eleitor está mais maduro. Ele sofre na carne, né? Eu acho que ele está sofrendo. Como ele sofre na carne com o vereador, com o prefeito, com o governador, com o senador, com o presidente, ele está amadurecendo. Eu acho que hoje o voto está muito mais responsável. Você já viu algumas pessoas perguntando qual é a sua proposta para o candidato, coisa que você não via antigamente. Eu acho que o eleitor está mais exigente. Essa questão, esquerda, direita, privatização, estatização, era muito forte depois que o país se redemocratizou. Nós ficamos muito tempo com a ideia do progressista, do reacionário, a divisão do brasileiro em dois tipos. Isso perdeu força, professor. O tempo, as coisas mudaram bastante. Já tem gente que insiste, ainda bate nas questões, mas parece que hoje o eleitor não está muito ligado nisso. Você veja que hoje o que mais chama a atenção, Vili, são as questões da liberdade individual. Por exemplo, essa discussão sobre gênero, né? Todas essas discussões sobre a união estável, chamado casamento entre pessoas do mesmo sexo, a questão do aborto, elas são temas que mobilizam muito mais a opinião pública do que questões de natureza econômica, como, por exemplo, investimento de Estado, participação do Estado, privatização. Embora os ecos disso, o PT faz questão, aliás, o PT na campanha fez questão de tentar fazer uma comparação com o passado, então um pouco desses temas voltaram, né? Mas na população em geral, pelo menos a parcela da população com a qual eu lido, são temas muito distantes. Já as questões relativas às interferências do Estado nas decisões individuais, elas ganharam muita relevância. Talvez por isso, Vili, esses embates, principalmente vindo dos grupos mais conservadores, como os evangélicos, por exemplo, tenham gerado tanto burburinho, né? As redes sociais, por exemplo, essa é uma temática muito, muito frequente. Enquanto os temas do início do processo de redemocratização, que é papel do Estado, interferência do Estado, economia, perderam um pouco de força, realmente. E talvez aí esteja uma explicação do que leva o Brasil a se tornar mais conservador em grande parcela, que é justamente a visão religiosa, aquela que é repetida pelos pastores. E você vê, inclusive, que tem várias religiões que indicam em quem as pessoas devem votar. Eu diria que, se nós, né, formos discutir em algum momento que tipo de alteração em termos de perfil o eleitorado brasileiro apresentou nesses últimos anos, um destaque é esse, é o crescimento do eleitorado evangélico, com um discurso conservador no que diz respeito aos costumes, né, no que diz respeito à política do corpo. Isso ganhou um destaque
realmente na pauta. Tanto é que já na última eleição presidencial, se vocês se recordam, nós vimos na época, né, Dilma e Serra tendo que se justificar, tendo que se posicionar em torno de questões como aborto, como a política de gênero. E nessa eleição nós tivemos 3 candidatos identificados com os evangélicos. Né? Então, em 7, 3, vemos e convenhamos. Eu não me lembro de nenhuma eleição em que isso tenha estado tanto na pauta. Outro detalhe interessante dessa eleição, Murilo Hidalgo, foi a falta, você falou que não houve baixaria nas redes sociais, mas nas telas também, ela foi até comedida pela tradição que a gente tinha no Paraná, até que foi pouco. Por exemplo, o Requião ameaçou que vinha com uma bomba, com uma bala de prata, se imaginava que o Beto Richa também, como teve em eleições anteriores, se usou aquelas gravações do Requião bravo, estourado com algumas pessoas, e essas coisas não foram usadas dessa vez. Será que há a percepção das candidaturas que é arriscado hoje bater demais no adversário? Olha, Vili, eu acho que principalmente o que acontece é... Está ficando claro que venceu o candidato que mais propôs, que mais tinha tempo de televisão. E ele usou muito bem para dizer o que fez e o que vai fazer. O Requião se preocupou muito nas críticas e em promessas passadas. Água, luz do governo passado. Tinha 3 minutos praticamente. Tinha 3 minutos para isso. Isso é uma coisa que fica desleal. Já a Gleisi Hoffmann apareceu para criticar o Beto Richa, para dizer que a Dilma tinha feito, mas não colava muito na Dilma. Então, o que eu vejo, Vili? A pancadaria na TV e no rádio, ela diminuiu muito por causa da justiça eleitoral. Hoje é bater e perder tempo. A justiça está mais ativa e os candidatos também se investiram mais em comitês, com advogados. Mais, assim, mas nós temos assim que hoje, assim, Vili, confirmando os resultados, porque quem cresceu na campanha? O Requião, ele entrou nessa faixa, pelo visto ele vai sair do mesmo tamanho ou menor. A Gleisi também cresceu, o Beto Richa. Então, quem usou melhor esse tempo de TV que tinha mais e soube vender bem, foi a turma do Beto Richa de TV. Então, eu queria dar os parabéns aí para a turma do Beto, que soube fazer a defesa do seu governo e mostrar o que vai fazer. Isso que fez com que o Beto Richa ganhasse a eleição no primeiro turno. O que leva a esse resultado. Nós temos um intervalo, você está aqui acompanhando pela Band os números do Paraná. Conforme a atualização vai saindo, a gente vai trazendo para você os novos números. E ao mesmo tempo fazendo essa análise para entender melhor o que é que aconteceu, o que que leva a essa situação, que praticamente já indica então que a eleição no Paraná está definida, não haverá segundo turno, e que Beto Richa está reeleito. Pelo que temos agora, todas as indicações vão nesse sentido. Já voltamos. Foi o Giro Nacional, então, para atualizar como é que está a situação. Nós percebemos ali a ressurreição do candidato do Aécio em Minas Gerais, hein? E que deve indicar que o Aécio parece que entrou numa fase agora, nos últimos dias, quem sabe, de salvação. Exatamente. Esses números de Minas são surpreendentes em relação às pesquisas de ontem. As pesquisas de ontem, o que mostra, provavelmente, que o Aécio vai ter um desempenho muito melhor em Minas do que estavam mostrando as pesquisas ontem. Dá para imaginar que talvez isso tenha também reflexo no resto do país, que ele possa realmente garantir o segundo turno, porque as indicações mais recentes ainda falavam da Marina indo para o segundo turno. Olha, Vili, as pesquisas de ontem já mostravam o Aécio passando a Marina e um cruzamento, né? Eu não tenho dúvidas que o Aécio vai passar bem a Marina e ele vai chegar até com uma certa força para o segundo turno devido a esse crescimento na reta final. Agora, se essa onda dura 3 semanas... É o que nós vamos ver nas próximas. É, porque agora é tudo curtinho. Né? Agora dia é tudo 26 curto. 26 de outubro. Exatamente. E o segundo turno. Que 3 semanas nós estaremos elegendo o presidente da República no segundo turno. Você consegue imaginar qual é hoje o cenário para Roberto Requião, que não fica sem ter o que fazer, porque tem o Senado, tem mais 4 anos no Senado. Mas para ele que esperava novamente voltar, e vamos imaginar se ele voltasse agora, como não conseguiu, se ele voltasse agora, ele poderia ficar 8 anos, poderia até se reeleger e ficar 5 vezes no comando do Estado do Paraná. O que acontece com o Requião a partir de agora? Tem viabilidade lá na frente de retornar? Tem também a idade correndo, como falamos do Álvaro também, a do Requião já vai avançando. Olha, Vini, é difícil falar o que vai acontecer para frente, certo? Agora, depende demais também, eu acho, que do filho dele, se ele vai conseguir eleger o filho dele que foi candidato a deputado estadual ou não. Eu acho que o projeto agora, se ele eleger o filho, passa a ser voltado à carreira do filho dele, do Maurício Requião. Faria mais esses 4 anos de Senado
e, ao meu ver, jogaria todas as forças políticas em cima da carreira do filho. Né? O que é uma tradição, hein, professor Daniel? Isso é coisa só do Paraná ou pelo resto do Brasil assim não, também? Não. Essa é história da monarquia, você olha, entrega o cargo para o filho. No Pará, que o candidato está na frente, é o filho do Jader Barbalho, né? Helder Barbalho. É, em Alagoas, o filho do Renan Calheiros também está muito bem posicionado. Então, essa, bom, sem falar da família Sarney. Que família... tem um novo Sarney, diz que ele é diferente. A campanha diz esse é diferente. Esse é diferente. Sarney, né? E é para elogiar. Isso é um elogio? O que será isso, né? A questão também lá na Bahia, com a ACM Neto. Enfim, essa é uma tradição, na verdade, uma política patrimonialista, né, em que famílias controlavam o Estado. E que não se perdeu. Então, os nomes todos estão aí indicando. O próprio comentário do Murilo, muito interessante. Você vê, Requião, ele vai, digamos assim, na perspectiva, né, se aposentar e cuidar da carreira do filho. Né? Fazer uma justiça também. Também hoje, o deputado João Arruda, que é sobrinho dele, sim, também poderá ser um herdeiro político do João Arruda, exatamente. Muito Requião, bem posicionado. Muito aqui. Bem posicionado, poderá ser um herdeiro político do Requião, exatamente, também. O Rubens Bueno também tem um... Tem um Edson Bueno aqui, que eu não sei se é parente. Não, acho que não. Dizer. Coincidência. É. Mas a gente já começa a olhar os sobrenomes aqui, associando. Confia de todos. É, bom, a filha está lá na Itália, né? Conseguiu eleger... Senadora. Para a Itália. Então, a presidente do Brasil, da Polônia. Agora, eu queria fazer, se você me permite, um comentário. O Hidalgo fez um comentário que eu acho muito interessante. Quando da morte do Eduardo Campos, a oposição identificou a Marina como a candidata a bater a Dilma. E com o processo de desconstrução da Marina, boa parte desse eleitorado voltou-se mais uma vez para o Aécio. E nesses últimos dias, penso eu, né, que se renovou a identidade com o Aécio como o nome capaz de bater Dilma Rousseff. Então eu creio sim, né, que principalmente nesses últimos dias isso vem se demonstrando com muita força e concordo, acredito que ele que vá para o segundo turno. Agora, a grande questão é essa, né? Quanto que ele consegue continuar crescendo, se ele consegue enfrentar o marqueteiro da Dilma, como Marina não conseguiu responder ao que foi feito em relação a ela, se a Aécio terá uma desenvoltura maior, e se Marina será cabo eleitoral dele ou não. Né? Agora, professor, uma coisa que no segundo turno torna as coisas diferentes é que as coisas ficam justas. Justas, exatamente. É 10 minutos para cada um. Mesmo tempo. Eu acho que agora as agressões, elas vão se dar lugar às propostas e às discussões que o país tanto necessita. Não, sem dúvida. E o tempo curtíssimo. O tempo curtíssimo. Vamos voltar ao Tribunal Regional Eleitoral com Douglas Santucci. A situação está complicada no Tribunal Regional Eleitoral. Neste momento aqui, o sistema está travado já e o pessoal está ficando bastante indignado. Os telões estão travados no 32%, que foi a última parcial também que nós passamos aí ao pessoal que está assistindo a Band. Inclusive, um início de confusão se formou aqui bem no centro do salão do TRE e foi rapidamente controlado pelos próprios cabos eleitorais. Agora, a situação é que as pessoas ficam aguardando as novas parciais. Inclusive, estava em ritmo de comemoração a cada nova parcial por causa dos votos que iriam surgindo. Porém, a partir dos 32% ali, a gente está sem nenhum retorno. O que acontece? Nós entramos em contato com o pessoal do Tribunal Regional Eleitoral. Eles informaram que o problema vem do Tribunal Superior Eleitoral, no retorno de dados. Ou seja, o Tribunal Regional Eleitoral está recebendo normalmente as urnas, está enviando os dados, os votos para Brasília, porém a gente não tem o retorno destes votos já homologados. Por isso a gente não pode ali, pelo sistema que depende do Tribunal Superior Eleitoral, atualizar a população, também atualizar aqui o pessoal que está no TRE ou pelo próprio sistema. Então as urnas estão sendo computadas e a qualquer momento a gente pode ter uma parcial alta já com o resultado da eleição, assim que for liberado então o retorno do Tribunal Superior Eleitoral. Só para ficar bem claro então, não existe nenhum problema de acordo com o Tribunal Regional Eleitoral nos votos aqui no Paraná. As urnas já estão sendo
elas já estão chegando ao tribunal e aos locais que enviam os dados para cá, e os dados estão chegando em Brasília. Porém, em Brasília fica esta central, então, que reúne os votos e divulga pelo programa oficial. Por isso, a gente não tem novas parciais há bastante tempo. O problema é no retorno de Brasília para Curitiba. Mas assim que for liberado este retorno, que o problema for resolvido, nós podemos ter uma parcial alta e já o resultado das eleições, pelo menos aqui no estado do Paraná. No Tribunal Regional, cada vez mais gente para acompanhar. Poucos candidatos a gente vê aqui acompanhando toda a apuração direto do Tribunal Regional Eleitoral. Para o governo, nenhum candidato apareceu ainda. Para o Senado, dois candidatos já estão aqui no local. E para deputado, é apenas um candidato a gente viu até o momento. A gente segue acompanhando toda a movimentação e, é claro, quando liberar aqui uma nova apuração, a gente traz possivelmente o resultado das eleições no Paraná 2014. Parece que a história se repete. Há dois anos era a mesma situação, estávamos aqui acompanhando a eleição para a Prefeitura de Curitiba, também travou e de uma hora para outra já veio definido o quadro, exatamente essa mesma situação. Murilo Hidalgo. Vili, uma coisa que está chamando a atenção aqui, e hoje a gente se apercebeu disso, professor, que pela primeira vez, depois de muitas e muitas legislaturas, a Câmara Municipal de Curitiba pode não eleger nenhum deputado estadual. Até aqui não tem aparecido. Nenhum. Quer dizer, o que vai ser uma coisa para eles refletirem, né, da política que acontece em nossa cidade. Murilo, e o que falava aqui o professor Daniel Medeiros com relação à campanha do PT, que vai entrar de novo em campo para o segundo turno, agora dessa vez para tentar demolir o Aécio Neves, uma campanha até que muita gente diz que é maquiavélica, é uma campanha pesada de marketing. Olha, Vili, eu acho que nesse momento de segundo turno, isso não vai ser tão corrente quanto foi no primeiro turno. Porque tanto a candidata Dilma quanto o candidato Beto Richa, eles detinham lá de 40% a 50% do tempo eleitoral, o que ficava desproporcional, tanto para propor quanto para desconstruir. Agora é de igual para igual, quer dizer que se bater muito, vai apanhar muito também. Então agora há uma igualdade. E eu não tenho dúvida, Vili, que o segundo turno da eleição no Brasil vai ser decidida eletronicamente, nos debates. Todas as grandes emissoras já devem começar essa semana os debates, a Band deve ser tradicionalmente a primeira a fazer de novo, certo? E é por aí que vai ser decidida a eleição. Eu não vejo mais como foi o primeiro turno. Segundo, Vili, acabou o movimento de rua. O segundo turno é na TV, é no rádio, é nas mídias sociais, porque não vai mais ter os deputados pedindo voto. Na maioria dos estados a eleição já acabou, não tem segundo turno. Então, quer dizer, é uma eleição completamente diferente. Murilo, se puder nos ajude, que está acompanhando aí também em tempo real, se tem alguma coisa com relação à presidência da República na questão da boca de urna para a gente analisar na sequência? Vili, a boca de urna só vai poder sair às 19 horas, é a hora que encerra as eleições nos estados. Mais meia hora, então. Então não vai sair boca de urna. Então não temos ainda. Porque é proibido pela legislação eleitoral. Só pode sair a pesquisa quando encerrar o pleito. Mas vai ser uma indicação importante. Por aí a gente já tem uma ideia, né? Já a gente já vai ter uma ideia. No segundo turno. Professor Daniel Medeiros, falávamos aqui da campanha, do marketing, da simplificação. Na verdade, não há um debate verdadeiro, que há uma mistificação, porque sabe o marqueteiro, o publicitário, que as pessoas não entendem nada que tenha profundidade. Tudo tem que ser resumido a frases simples, como se fossem slogans de refrigerante. E é isso que acontece. E quando cola um exemplo de um slogan que colou em relação à Marina, foi que ela não tinha opinião formada sobre nada, ela mudava muito. Isso foi algo que pegou, né? Em torno de dois episódios, a questão da defesa do casamento gay no programa, que ela colocou e depois ela tirou. Porque os pastores, né, pressionaram. O Malafaia fez um barulho então, em cima disso. E foi um erro que contribuiu um pouco para essa, né, essa situação que ela vive hoje. E depois a questão do pré-sal, em que ela teria destinado uma única linha do programa ao pré-sal. O que é curioso é essas críticas tão pesadas em relação ao programa. Ela foi a única candidata que lançou o programa como candidata. O Aécio não lançou o programa. A Dilma, ela disse que o programa dela é o governo dela. Então, se a Marina talvez não tivesse lançado esse programa, pelo menos esses dois factoides seriam dois a menos. Depois, a questão do Banco Central Independente, que foi um erro de avaliação, embora ela achasse que fosse apenas um elemento técnico do seu programa, e o João Santana conseguiu explorar isso muito bem, transformando numa espécie de uma ameaça, de um perigo às conquistas dos governos do PT.
Enfim, eu concordo plenamente com o Murilo. Acho que no segundo turno o Aécio e a Dilma vão estar em igualdade de condições. Não vai ser possível desconstruções, até porque o tempo é muito curto. Eu acredito que o Aécio tem chance, se ele conseguir contaminar o eleitorado, de que ele é, né, a possibilidade de derrotar efetivamente Dilma Rousseff. Essa energia que até esse momento ele não conseguiu despertar. Mas você vê como essa eleição vem mudando, né? Nós temos esse ciclo. Quem sabe no segundo turno isso possa ocorrer. Eu acho, professor, que vai depender muito das pesquisas iniciais. Eu acho que o Aécio, ter chances reais de eleição, porque ele vem na subida, se ele confirmar que ele vai ao segundo turno, ele vem numa curva crescente. Eu acho que é muito importante nas pesquisas dessa semana que vão sair, ele sair quase empatado na frente. Isso que eu digo, isso vai, criar, isso vai criar um clima para ganhar a eleição. Agora, caso as pesquisas mantenham a Dilma 8, 10 pontos na frente, eu já acredito numa eleição bem mais fria. Exatamente. Caiu mais a Marina, subiu mais o Aécio. Dá a impressão que foi mais a queda da Marina do que a subida do Aécio, o que aconteceu até agora. Veja bem, Vili, eu sempre defendi durante a campanha inteira que a Marina sofria dos mesmos problemas que o Eduardo sofria. Pouco tempo de TV e não tinha palanques regionais fortes. Os problemas do Eduardo vieram para a Marina. E a desconstrução que foi feita em cima da candidatura dela e ela não tinha tempo para se defender. Esse eu acho que foi os grandes problemas da campanha da Marina. E ela virou alvo. Quando foi lá para o alto, aí escolheram a Marina como alvo. Os dois tanto lados, a Dilma como a Aécio, escolheram a Marina. E ela não tinha tempo para fazer a defesa. Esse eu acho que foi o grande problema. Eu acho que nessa reforma política, o que precisa mudar, Vini, é a distribuição do tempo de TV. Sem dúvida. Isso acabaria com os balcões dos partidos políticos, que não teriam mais o que negociar, porque não negocia tempo de televisão. Os chamados partidos de aluguel, exatamente, que entram já. Olha, Vini, fazendo uma análise fria, se eu não me engano, 50% dos partidos da aliança do Beto Richa são os partidos da aliança da Dilma Rousseff. Então, para a gente ver a incoerência. Quer dizer, no Estado eles estão com um, no governo federal eles estão com o outro. São então, partidos governistas. Então, entra o trabalho da costura prévia, né? A amarração que se faz com os partidos, com as diferentes forças. É aí que está a força da campanha. Exatamente. A longo prazo. A longo prazo. Aí você vai ver o que é. É a distribuição de cargos em ministérios, é a distribuição de cargos em secretarias. Esse é o problema, que aí você cria uma força partidária tamanha, te dá 40, 50% do tempo de televisão, aí as campanhas ficam desleais. Mas vamos deixar justo, filho. No Paraná, todos que disputaram a eleição usam dos mesmos sistemas quando estavam lá. Não é uma coisa que o Beto Richa fez. É uma coisa natural da política brasileira. Por isso que precisa da reforma. Não é a Dilma que fez isso. O Fernando Henrique, quando foi à reeleição, fez a mesma coisa. É uma coisa que eles usam a favor, que é, na verdade, o que deixa a eleição desigual. É verdade. Daniel Medeiros. E aí vem a questão também de uma legislação que favorece as coligações, que favorece a criação de partidos. Então, muitos partidos que surgem exatamente com essa finalidade, para se disporem a essas alianças. Né? É aquele que faz o trabalho de linha auxiliar ao outro. Exatamente. Simuladamente, o candidato, na verdade, está ajudando um outro. Não tem programa, não tem nem ambição maior em termos de política nacional. Tem a de ficar, é como aquelas rêmoras dos tubarões, lembra? Aqueles peixes que se grudam, os peixes maiores, para ficar com os restos do alimento, que será uma secretaria, que será uma diretoria de banco. Então, sem dúvida, a legislação precisa urgentemente adequar isso, sob pena de que a gente vai ter a repetição desses procedimentos em todo o processo eleitoral, qualquer eleição que seja. O Rossolo, que é no segundo turno, você tem a igualdade de tempo, os dois lados, e aí cria uma situação mais justa de debate, pelo menos com relação ao tempo de cada um. Neste momento, mas sem dúvida, a gente percebe claramente como é possível aperfeiçoar esse processo. Né? Um pouquinho de vontade política para aperfeiçoar esse processo em relação a uma nova política de distribuição de tempo na TV, uma nova política de coligações, até mesmo de criação de partidos. Então, isso tudo, sem dúvida, poderia fazer com que o nosso processo eleitoral fosse melhor do que é hoje. Sem um esforço, sem aquela ideia de fazer uma revolução, fazer algo radical, não. Medidas até no âmbito de legislação ordinária poderia melhorar um pouco esse processo. Eu só queria, se você permite, fazer um comentário rápido. Se a gente pensar aqui a projeção que está hoje na eleição nacional, talvez a Marina saia dessa eleição do mesmo tamanho que ela ficou na eleição anterior. O que não é pouca coisa. Que até foi o que fez com que se lembrassem dela agora. Exatamente. Se você imaginar uma Marina saindo dessa eleição aí em torno de 20 milhões de votos,
é uma votação muito expressiva. É que criou-se uma grande expectativa, que agora refluiu, mas pelo andar da carruagem, que ela fica aí com em torno de 20%, 19% dos votos, é ainda, ela continua a ser uma personagem política importante no Senado Nacional. Veja bem, eu acho que o fato do lado que ela tomar ou a neutralidade vai ter um peso enorme nessas eleições também. Não pode esquecer isso. Né? Voltamos ao Tribunal Regional Eleitoral com o Douglas Santucci. Vamos ver se tem novidades por lá, Douglas. Olha, Vili, temos novidades sim. Saiu uma nova parcial de locais apurados. E nós já temos 96% das urnas apuradas aqui no estado. Porém, o sistema continua travado. Ou seja, a gente segue aqui sem ter nenhum retorno dos números que cada candidato teve na votação. Pessoal todo ansioso aqui na expectativa. O mapa, a gente pode ver ali da apuração, já está verde, o que significa que 96% das urnas estão apuradas. Apenas os municípios mais distantes dos centros de recolhimento de dados ainda não foram aí analisados. Estes dados foram para Brasília, mas ainda não voltaram para cá. Ou seja, a gente, assim que for liberado, a expectativa é de que nos próximos 20 minutos o sistema seja estabilizado. Nós vamos ter então, já na sequência, com 96% das urnas apuradas, o resultado destas eleições total, tanto para governador, nós vamos saber se teremos segundo turno ou não, e também para deputado. Pessoal, a cada vez que a tela muda aqui no TRE, fica na expectativa vir aquele barulho, porém, na volta, ainda está travado no 67%, então, de não totalizadas e apenas 32% de urnas totalizadas. Quando olha para o monitor do lado, está ali quase 100% dos votos já computados. Situação bastante complicada. A gente tentou contato novamente com o Tribunal Regional Eleitoral. Até agora, a única expectativa que tem é de que nos próximos 20 minutos, então, saia o resultado das eleições aqui no Paraná. Lembrando que na última eleição a gente já teve um problema bastante parecido, porém, não levou este tempo todo. Até agora, todas as pessoas aqui, tanto em casa, também pelo sistema online, estão, então, sem o retorno. Não há informação se existe outro estado nesta mesma situação. Por enquanto, apenas o Paraná tem esta quantidade mínima aí de urnas apuradas. Foi só aí a terceira parcial que foi liberada. A gente teve rapidamente uma primeira parcial com pouco mais de 2%, na sequência próximo dos 12%, e a terceira parcial já com 32%, porém, a partir disso, nada, nenhuma novidade. É claro, a gente vai acompanhando aqui direto do Tribunal Regional Eleitoral, onde continua a movimentação apenas de cabos eleitorais. Por aqui a gente não vê nenhum candidato. Eles preferiram não vir para cá, para, claro, esperar, aguardar esta nova parcial em casa. Quando ficarem sabendo do resultado, a promessa é de que os candidatos ao governo, pelo menos dos três principais candidatos aí que estavam no topo da pesquisa, eles confirmaram que se forem para o segundo turno, eles vêm para o Tribunal Regional Eleitoral. E é claro, a Band segue nesta cobertura aqui, completa até o resultado. E após isso, também ouvindo os candidatos, todos os detalhes você confere aqui na nossa cobertura direto do Tribunal Regional Eleitoral. Daqui a pouquinho nós voltamos com mais detalhes. E a gente fica imaginando essa situação, porque tanta gente que pensa em fazer festa em casa, o político se imagina eleito, e colocaram água na cerveja do político, que ele está lá com a família inteira esperando fazer festa e não sai o número. Está vendo esse atraso aí? Parece que agora temos novidades já, Murilo? Ainda não atualizou, Vili, mas para presidente nós já temos as urnas apuradas 53%. Quando sair a primeira parcial de presidente, nós já vamos praticamente ter o resultado. Tá, a indicação é de que 97,3% das urnas estão apuradas, mas ainda números... Vamos conferir se no TRE tem alguma coisa nova para mostrar na tela? Acho que não temos ainda, né? A atualização não aparece na tela do TRE para a gente poder ter essa noção. Se algum número novo foi colocado, a gente sabe que tem uma grande parte já apurada. Só não sabe exatamente quantos são os números. Vamos aguardar um pouquinho aí, porque daí nós já podemos entrar com o número novo a partir do momento que haja a confirmação. Mas temos a tela? Vamos ver. 97% apurado. Veja lá então. Beto Richa, 55%. Roberto Requião, 27%. Gleisi Hoffmann, 14%. Então dá para dizer que está definida a eleição? Está definida a eleição? Está aí a comemoração? Está aí o momento histórico, então, eleitoral. E parabenizar o Ibope, que a boca de urna foi perfeita. Bateu com o que o Ibope fez. Está aí. O Douglas, acho que poderia entrar conosco, então.
Daqui a pouquinho, então. O Douglas atualiza para a gente. Vamos só conferir novamente, então, para deixar bastante claro. Com 97% dos votos apurados, finalmente sai, então, o balanço aí da apuração no Paraná. 97, quer dizer, já não muda mais, não tem mais jeito. Primeiro turno leva o governo do Paraná por mais 4 anos, Beto Richa, do PSDB, com 55%. Roberto Requião, do PMDB, fica com 27% dos votos. E Gleisi Hoffmann, do PT, 14%. Está aí um resultado que vai alterar muito pouco, só tem mais 3% para ser apurado, não muda mais nada, esse é o resultado. Beto Richa tem mais 4 anos diante do Palácio Iguaçu, é o que confirma, então, o Tribunal Regional Eleitoral. A pesquisa realmente, como falou o Murilo aqui, está em cima, né? Bateu aí. E muita gente não acredita em pesquisa, né, Murilo? Exatamente. Agora, claro, tem institutos que você deve levar a sério e tem instituto também de final de semana que é feito pela eleição. Mas aí está uma comprovação de que o Instituto, quando é um Instituto grande, dificilmente ele erra. Exatamente, Vini, dificilmente parece ele erra. Parece que temos fatos novos. Ah, tem mais. Saiu, deve sair da eleição dos deputados, né? Sim. Entrou aqui agora, vamos ver os deputados federais, entrou, Vini. É, pelo jeito já está saindo lá, porque nós temos aqui também pela internet o nome dos deputados federais, como é que está a votação. Ainda não atualizou os deputados. Daqui a pouquinho nós vamos atualizar aí para ver se aparece. Mas a comemoração pode ter sido também em virtude disso, da atualização dos números até aqui represados e agora, finalmente, já pelo menos com uma confirmação. Beto Richa, governador do Paraná, por mais 4 anos. Daqui a pouquinho nós vamos saber também se realmente se confirma o que as pesquisas estão mostrando, que o Aécio iria no lugar de Marina, o Aécio é que iria para o segundo turno para enfrentar Dilma Rousseff na eleição que vai acontecer no dia 26 deste mês. Vamos ver o que mais que temos aí? Temos mais algum outro número? Vamos conferir se temos na tela lá os números novos. Está aí, olha, com 97% dos votos apurados, Álvaro Dias, 77%. 77%. O Álvaro Dias deve estar sentindo o maioral nessa altura, em 77%, não é todo mundo. Ricardo Gomide, que inclusive deu uns chutes na canela do Álvaro Dias na campanha, conseguiu 12%. Marcelo Almeida, que poderia ter sido eleito deputado federal, mas arriscou o Senado, acompanhando o Requião na sua campanha. O Marcelo Almeida fica com 8%. Então, é isso aí que nós temos até aqui. Vili, podemos dizer assim que, junto com essa vitória do Beto Richa, ao meu ver, dois grupos políticos vão crescer muito no Estado nos próximos 4 anos, que é o grupo da família Barros, né? Maringá, Ricardo, Ricardo Barros, que deve se eleger deputado federal. Herdeiro do pai dele também, Silvio Barros, que foi prefeito da cidade já há muito filha tempo. Deve se eleger deputado estadual, Maria Vitória deve se eleger deputado estadual. A mulher vice-governadora. A mulher vice-governadora, eu acho que cresce muito o grupo dele e o grupo do Ratinho Júnior. Né? Só numa família três, hein? Imagine no almoço, exatamente, você tem uma reunião política, exatamente, pai, a vice-governadora do lado, a filha eleita. Exatamente. Eu não tenho dúvida, Vili, que a partir de amanhã começa a se discutir a sucessão em Curitiba. É a próxima fase agora. A próxima fase. Pensar daqui a dois anos. Como vai se dar essa divisão da política municipal? Se o Gustavo Fruitt vai continuar parceiro do PT, o PT vai continuar parceiro do Gustavo Fruitt. Essa eu acho que é uma outra coisa que começa a ser discutida. O negócio dos vereadores que eu te falei, que eu acho que é uma coisa que para ser analisada. Certo? Eu acho que a cidade de Curitiba perde muito se isso acontecer. Que nós não faremos nenhum deputado estadual e nenhum deputado federal, caso se confirme isso. Certo? Então, eu acho que é uma coisa muito ruim para a cidade de Curitiba. Daniel Medeiros. E veja que nesses números finais, praticamente, você vê que o Requião fez a parte dele. Né? Atualizou aqui. Né? Ficou próximo ali dos 30%, que era. E fica claro. Professor, que, atualizou, né? Em primeiro lugar, Cristiane Iaretti, 196 mil votos. 196 mil votos. Quase 200 mil votos para a Cristiane Iaretti. Fenômeno eleitoral. Exatamente. Segundo lugar, Alex Canziani, 184 mil. Terceiro lugar, João Arruda, 170 mil. Valdir Rossoni, 170. Takayama, 157. Francisquini, 155. Zeca Dirceu, 153. Luciano Dutti, 153. Esperafico, 150. Frangão, 148. Giacobo, 142. Marcelo Bellinati, 132. Osmar Serraglio, 116. Sandro Alex, 116. Ricardo Barros, 109. Enio Verri, 103. Nelson Meurer, 102. Nishimori, 101. Rubens Bueno, 94. Evandro Roman, 90 mil. Luiz Carlos Raul, 84 mil. Aliel Machado, 82 mil. Edmar Arruda, 82 mil. Alfredo Keffer, 81 mil. Osmar Bertoldi, 80 mil. Leandre, se elegendo com 78 mil.
que é do PV, que mostra que o Ascioli, que ao meu ver era a única esperança de se eleger em Curitiba, deputado federal, vai acabar não se elegendo, a não ser que o PV faça a segunda cadeira. Reynolds Stefani, 76, Nelson Padovani, 74, Assis do Couto, 72. Toninho Vancher, 68, Ângelo Vagnoni, 63, Paulo Martins, 62, Diego Garcia, PHS, grande surpresa também, 60 mil votos, professor Sérgio Oliveira, 58, Leopoldo Meyer, 57, Pastor Oliveira, 57, Rodrigo Rocha Loure, 56 mil votos, Teru Cato, 52, tá, por aí. Eu tenho também aqui os deputados estaduais mais votados até agora, aparece da seguinte forma, Ratinho Júnior, 293 mil votos, Alexandre Cury, do PMDB, 111 mil, Tiago Amaral, 85.791, Artagão Júnior, do PMDB, 75 mil, Gilberto Ribeiro, 73 mil, Neyle Prevot, 69 mil, Paranhos, do PSC, 69 mil, Traiano, 68 mil, Pedro Lupion, 63 mil, e Plauto, lá de Ponta Grossa, do DEM, o Plauto aparece aqui com 63 mil. Continuando, Márcio Paulic, também de Ponta Grossa, 62 mil, Evandro Júnior, 61 mil, Scavinato, 61 mil, Romanelli, 59 mil, Dr. Batista, 59 mil, Paulo Litro, 58 mil, Hélio Rush, 54 mil, Douglas Fabrício, 53 mil, Bernardo Ribas Carli, 52 mil, irmão do outro que causou o acidente, que deu toda essa polêmica. Ele assumiu o irmão quando o irmão se afastou. E Chico Brasileiro aparece com 50 mil para ter ideia aí dos mais votados. Agora, Vílio, o que chama atenção na coligação do PT, por coligação, que estaria fazendo cinco, pode fazer cinco ou seis cadeiras. Estaria eleito hoje Cristiane Yaredi, Zeca Dirceu, Enio Verri, Aliel Machado e Assis do Couto. Tá? Depois Toninho Vancher e Ângelo Vagnoni. Toninho Vancher, que seria um, dois, três, quatro, quinto, seria o sexto, está com 68 mil, Ângelo Vagnoni 63 mil. Tá? Na coligação... Desculpa, então o Vagnoni ainda não estaria Vagnoni garantido. Não estaria eleito. Na outra coligação, vamos ver, na coligação do... Outra coligação, na coligação do PMDB, vamos ver aqui. Na coligação do PSDB, então. Tá dando os primeiros, Valdir Rossoni, Takayama, Delegado Francisquini, o terceiro, Dirceu Esperafico, o quarto, Jacobo, quinto, Marcelo Bellinati, sexto, Sandro Alex, sétimo, Ricardo Barros, oitavo, Nelson Meurer, o nono, Luiz Nishimori, o décimo, Rubens Bueno, o décimo primeiro, Evandro Roman, o décimo segundo, Luiz Carlos Raul, o décimo terceiro, Edmar Arruda, o décimo quarto, Alfredo Keffer, o décimo quinto, Osmar Bertoldi, o décimo sexto, Reynolds Stefanes, também, ao meu ver, ficando difícil, deu mais uma atualizada, 77, com 77 mil, Nelson Padovani, depois Paulo Martins. Mas até o Keffer estariam eleitos. Estariam eleitos, exatamente. 98% confirma aqui a produção, 98% até agora é o que nós já temos apurados, então essas indicações que nós estamos passando aqui, elas estão realmente mostrando já o quadro quase que definitivo. Beto Richa, 55%, com 98% dos votos apurados, é a última tela que sai, 55% para o Beto Richa, Roberto Requião, 27%, Gleisi Hoffmann, 14% é o quadro. A Gleisi, já vamos analisar o caso da Gleisi, que merece um pouquinho mais de explicação aqui, porque realmente inverteu o que se imaginava no começo da campanha. O PV está elegendo o Alexandre. O PV. Vamos então voltar ao Tribunal Regional Eleitoral com Douglas Santucci. Vili, nós continuamos acompanhando, é claro, com essa nova parcial já houve festa aqui. A gente acompanha neste momento todos os eleitores, principalmente os de deputado que estão em grande maioria aqui, os cabos eleitorais, pessoal que fez campanha. Houve uma comemoração muito grande, é claro, a gente já tem um resultado praticamente consolidado aí, da maioria dos cargos, né? Estes dados que você acaba de repassar, 98,09% aí das urnas estão apuradas e computadas. Falta apenas 1,91. Daqui a pouquinho, então, a gente deve ter 100% das urnas e a gente acompanha aqui. De acordo com a assessoria do candidato Beto Richa, ele está vindo para cá, o atual governador, então, vem para o Tribunal Regional Eleitoral e a gente aguarda, é claro. Toda essa movimentação, ele foi o único candidato, é claro, que confirmou a vinda para cá. Os outros não devem vir até o Tribunal Regional Eleitoral. De deputado também, pouca movimentação, mas o pessoal aqui está, inclusive até agora, nenhuma confusão depois daquela única que houve no começo da apuração, por causa da demora ali nos dados.
Por enquanto, então, clima tranquilo no tribunal, tudo lotado. Vamos aguardar, então, a chegada de Beto Richa para que a gente possa trazer mais novidades, é claro. Como sempre, aquela correria, a gente fica aguardando. Pessoal todo aqui na expectativa, então, do Beto Richa. A gente vai trazer agora aqui os novos dados do Senado também. A apuração aponta Álvaro Dias com 77,07%. O segundo candidato aqui, o Ricardo Gomide, com 12,46%. E Marcelo Almeida com 8,72%. Também situação definida, como apontavam as pesquisas. A gente acompanha toda a movimentação. A expectativa é de que em 20 minutos o candidato, então, Beto Richa, que saiu na frente aí nesta apuração, chegue ao Tribunal Regional Eleitoral e a gente traz a primeira palavra aí do Beto Richa. Bom, daqui a pouquinho, mais ou menos 8 minutos, que vai ser às 7 horas, nós devemos ter então a liberação da boca de urna nacional, que nos dá uma indicação se é realmente Aécio Neves que vai concorrer com Dilma Rousseff, substituindo Marina, porque ele teria, pelo menos as pesquisas têm indicado, que ele poderia passar a Marina. Daqui a pouco nós vamos ter a confirmação. E em breve também começam os dados nacionais, até aqui não foram liberados. Por isso nós estamos falando até aqui só de Paraná. O professor Daniel Medeiros estava acompanhando, ele está aqui ligado também, está online com o Tribunal Regional Eleitoral, e observa que o Beto vai ter outra moleza, não só essa votação toda que ele teve para chegar até lá, mas o fato também de ter uma bancada a seu favor. Na verdade, aqui o Filho está comentando, na verdade a influência que o Beto vai ter eventualmente num governo Aécio ou na oposição a Dilma, porque a coligação dele elegeu metade dos deputados federais da bancada paranaense. Não sei se o Murilo confirma isso aí. O quê? Né? Os federais. A coligação do Beto... 15, né? É, elegeu metade dos Quanto nossos... Quanto está fazendo? 15? É. 15 cadeiras. Quer dizer, você vê que ele põe realmente uma... Já tem os eleitos aí, professor? Né? Aqui, nessa última atualização de 98%, estariam eleitos até o Alfredo Kaffer, né? A Edmar Arruda, Luiz Carlos Raul, Evandro Roman, Rubens Bueno. Isso na coligação do Beto Richa, né? Para deputados federais. E aí Nelson Meyer, Ricardo Barros, Sandro Alex, Marcelo Bellinati, o Jacobo, o Dirceu Esperafico, o delegado Francisquini, Takayama, o Valdir Rossoni. E essa vantagem com relação aos federais se repete também na Assembleia Legislativa do Beto Richa, tendo uma situação mais confortável ainda com a Assembleia Legislativa? Está dando agora um equilíbrio, pela última atualização que eu vi aqui, entre os federais e os estaduais do Beto Richa, quer ver? Já vamos ver por coligação, Vili. A coligação do Beto Richa está fazendo 1.230.000 votos, a coligação do Ratinho, 1.135. Quer dizer, a coligação do Beto Richa deve fazer uma ou duas cadeiras a mais que a coligação do Beto Richa. Acredito em 13, 14 cadeiras para o Beto Richa, em torno de 11 a 12 cadeiras, 12 a 13 cadeiras para o Ratinho. 14 a 13, provavelmente. Agora tem que ver sobras, né? Ele tinha um número de 12 como referência. E vai acabar dando, né? Cleise Hoffmann, como é que fica nesse quadro com essa votação pequena? Vamos lembrar que há mais ou menos um ano, o que é que se falava no PT? Até se torcia pela entrada do Requião, porque imaginava que o Requião entrando ajudaria a Gleisi, porque levaria a eleição para o segundo turno contra o Beto e ajudaria. No final aconteceu o contrário. O Requião poderia ele levar, e não ajudar a Gleisi, mas ele levar, na verdade, a vaga para o segundo turno para disputar depois com o Beto. E é de tentar se entender como é que fica agora a Gleisi como figura, a sua importância dentro da política. Se a Dilma levar a presidência, ela tem uma esperança de ser levada para o quadro nacional. Veja bem, Vili, ficou muito claro para mim a questão da Gleisi Hoffmann, que ela fez uma opção técnica nos seus 4 primeiros anos de mandato como Senado. Ela foi para a Casa Civil para ser uma ministra técnica, não uma ministra política. Ao meu ver, se a Gleisi Hoffmann deveria voltar ao Senado para fazer agora um mandato político. Porque nem Roberto Requião, nem Álvaro Dias têm um perfil de político municipalista, de atender os prefeitos, os anseios dos prefeitos paranaenses. Eu acho que a Gleisi hoje ao meu ver, se eu fosse dar um conselho a ela, para fazer um mandato político, de 4 anos no Senado, para fazer um mandato político. Eu acho que se ela for tentar uma nova carreira técnica, um novo ministério técnico para fazer gestão,
eleitoralmente, ela terá problemas daqui a 4 anos. No máximo, vai poder pensar em cargo para deputada federal daqui a 4 anos, porque não teria a densidade eleitoral necessária para uma grande disputa. Isso, porque ficou claro que ela tinha o segundo cargo da República, né? Um cargo importantíssimo, acho que o Paraná poucas vezes teve esse cargo, que eu me lembro na minha história. E, na verdade, ela fez uma gestão técnica, não política. Ela, ao meu ver, ela deve voltar ao Senado para fazer uma gestão política e, principalmente, o que os paranaenses esperam, que tanto o Gleisi Hoffmann quanto o Beto Richa acabem com a briga política, né, Vili? Certo? E que se unam nos interesses... Que é o nosso maior problema, né? Essa briga interna que nós temos aqui. Exatamente. Que um quer destruir o outro e a gente não vê retorno para o Paraná. O Paraná manda muito e recebe muito pouco. Exatamente. Claro. Vamos ouvir o Daniel Medeiros sobre isso, o professor Daniel Medeiros, porque veja, se repetir novamente, Beto está reeleito. Agora, vamos imaginar, Dilma se reelege também. Nós vamos ter mais 4 anos de vacas magras, porque novamente vai ser um problema para vir para cá aquele dinheiro que o Paraná manda para Brasília e acaba indo para outras regiões, não vem aqui para o nosso estado. Pois é, e ainda o Beto com uma bancada na Câmara Federal fazendo oposição, aí é que vai ficar complicado, né? Sem dúvida, mas essas é uma característica da federação. Né? Não creio que seja diferente. O que é curioso, Vili, é que, por exemplo, na coligação do Beto, que em nível nacional são opostos, né, que a Marina e a Aécio estão aí brigando, daqui a alguns minutos nós vamos saber, mas o PSB, o partido do qual Marina está nesse momento filiada, brigando com a Aécio para ir para o segundo turno, o PSB é base da coligação do Beto aqui no estado do Paraná. E como já disse o Murilo, vários outros partidos da base do Beto são da base da Dilma em nível federal. Então, talvez não seja tão assim maniqueísta essa oposição Dilma-Beto, porque há esse elemento comum, vários partidos que compõem a base, tanto de um, tanto de outro, que possa causar aí algumas aberturas para a negociação. O que salvaria, né, o Beto nessa história, como governador, seria a eleição do Aécio. Porque aí sim ele estaria o caminho pavimentado com Brasília, para poder fazer uma administração com chegada de recursos. Inclusive com uma posição bastante expressiva na região sul, né? Que seria, digamos, a cabeça de ponte do PSDB na região sul, né? Olha, professor, outro dado interessante que estou vendo aqui, da coligação do deputado estadual, como foi difícil essas eleições no Paraná para o PT. Se o PT fizer 8 cadeiras, está dando 3 deputados estaduais do PT. Eles baixariam de 7 para 3. O PT, então, o PT estaria reduziu se elegendo, mais no Paraná. Estaria se elegendo o professor Lemos, que está em terceiro lugar na coligação. O primeiro é o Márcio Paulique, que é PDT. O segundo é o pastor Edson Praxic, que é PRB. Terceiro, o professor Lemos. Quarto, Tadeu Venelli. E o quinto, Péricles. Tá? Daí o Nelson Luersen, que é PDT. André Bueno, que é PDT. Fernandes Canavaca, que é PDT. Se fizer a nona vaga, que é Marli Paulino, que é PDT também. Então, quer dizer, eles vão reduzir a 3. A não ser que o Alisson, que é da Fazenda Rio Grande, que está a 300 votos da Marli Paulino, que passaria a nona, caso faça a nona vaga. Então, na verdade, você vê que a eleição para o PT no Paraná foi muito ruim, né? Vai diminuir tanto a bancada federal quanto a bancada estadual. E um fato interessante, você vê o efeito Ratinho Júnior, que o último colocado na coligação de Ratinho está com 0,44 e o primeiro da coligação do PT, que está fora, que não entraria por essa configuração, recebeu 0,55% dos votos. Ou seja, recebeu mais votos, mas por conta do quociente eleitoral que o Ratinho Júnior conseguiu, tira da coligação do PT e leva para o lado dele. Vamos informar que daqui a pouquinho nós vamos ter a imagem do Beto Richa, governador, chegando lá, já comemorando o resultado, então, mais 4 anos no Palácio Iguaçu. Daqui a pouquinho, nossa equipe vai mostrar. E também, já que são 7 horas, daqui a pouco nós começamos a ter também os números nacionais. Daqui a pouco, pelo menos, a boca de urna, deve aparecer daqui a pouquinho aí para a gente saber qual é a tendência, então, para a presidência da República. É duro trabalhar nessa incógnita, hein, Murilo Hidalgo? Para você que é homem de números, né? Quando você não tem os números, que coisa complicada. Eu imagino a expectativa de políticos, de gente que se envolveu na campanha. Quando você tem uma situação como essa, o tempo vai passando e você não tem os números. Exatamente, Vili. E ontem a gente pode ter dito, com a divulgação das pesquisas do Ibope do Datafolha na véspera, onde mostrou uma queda do Beto Richa de 3 pontos nas 2 pesquisas, já houve uma sensação de que poderíamos ter segundo turno. Que hoje mostrou que, na verdade, que nem a gente deu as entrevistas hoje de manhã, que eu falava, os 53 ou vai virar 56, que vai virar goleada, ou vai virar
é os 50 que vai dar segundo turno. E virou a goleada, né? Estava muito pertinho, né? Isso tava é importante entender. Exatamente. Teve muito perto de dar um segundo turno, outra coisa, onde não saberia o resultado. O mérito para o Beto Richa também, pelo trabalho que deve ter sido feito no dia de hoje também. Né? Que isso pesa bastante também. Né? O trabalho em cima da hora. Em cima da hora, tá? E parabenizar mais uma vez o senador Álvaro Dias, né? Pela brilhante votação que ele teve, porque não é fácil, Vili, alguém fazer 77% dos votos válidos do Estado, né? Quanto que ele está fazendo lá, 77% dos votos válidos. Vamos então para o nosso intervalo. Daqui a pouquinho nós voltamos já, esperamos com mais novidades, com números novos, logo depois do nosso intervalo. Você está acompanhando aqui pela Bandeirantes a apuração no Paraná, que já mostrou então a vitória de Beto Richa, reeleito para o governo do Estado. E nós vamos ter já, daqui a pouquinho, a atualização para presidente. Já vamos conferir, então, estes números, o que é que nós temos de novo. Murilo Hidalgo, quem são os nomes que ficam agora como tendência para a Prefeitura de Curitiba daqui a 2 anos, pelo que os números estão mostrando? Quais são os mais prováveis candidatos lá na frente? Olha, os prováveis candidatos adversários do prefeito Gustavo Frutti, caso ele venha disputar a reeleição, Vili, não tenho dúvida, o Luciano Dutti mostrou muita força nessa eleição. O delegado Francischini mostrou muita força nessa eleição. Nele Prevot mostrou muita força nessa eleição em Curitiba. E principalmente o Ratinho Júnior de novo. Né? A questão é se o Ratinho Júnior espera para ser governador, exatamente, candidato a governador, ou se ele vai entrar para ir para uma desforra, porque na verdade ele perdeu a prefeitura da última vez para o Gustavo Frutti. Exatamente. E não tem como negar a própria força da Cristiane Aredi, né? Sim. Ela mostrou uma força exemplar aí, ela pode ser uma surpresa. Vamos ver como ela desempenha. Vamos ver como ela desempenha, mas hoje ela se credencia bastante, porque ela é a deputada federal mais votada do Paraná, se a gente for ver, Vili, sem o povo, né? Sem intermediário, né? Sem prefeito, sem vereadores, entendeu? Ligação direta com a população. Vamos ver aí, nós temos uma parcial aqui do Paraná para a presidência da República, vamos ver se conseguimos a imagem lá do Tribunal Regional Eleitoral, para a gente conferir como é que está na escolha do paranaense a disputa presidencial. Vamos aguardar aí que a imagem está sendo obtida. Está aí, então, do Paraná. Consegue chegar lá, Daniel Medeiros? Me ajude aí que eu já não enxergo essa distância. Para presidente nessa parcial, Aécio 49. Aécio 49, Dilma 32, 32 e Marina 14. Quanto é? 14. 32. Repetindo, 32 no Paraná. 32 para o Aécio? É, repetindo o Paraná, né? Vamos lembrar. Tá. 49 para o Aécio, 32 para a Dilma, 14 para a Marina. É isso que no Paraná, Vili, está sendo a pesquisa computado. Ontem do Ibope de Boca de Urna, que dava os 25, 26 para o Aécio, mostrava 33 para o Aécio no Paraná. Quer dizer, hoje ele teve um crescimento aí de 10% no Paraná. O Aécio surpreende, hein? As informações para atualizar são do site do UOL, que é ligado ao Tribunal Superior Eleitoral, ligado, recebe as informações do TSE, é de lá que estão vindo essas informações agora, então, e nós atualizamos para você, que aqui no Paraná o Aécio tem 49,8, a Dilma 32,4 e a Marina 14,1. Veja só como no Paraná o Aécio tem uma folgada dianteira, inclusive bem à frente da atual presidente Dilma Rousseff. Exatamente. E o Álvaro Dias, 77% dos votos, ele fez 4 milhões de votos, mais votos do que o Beto, que fez 3.200. Então, o Álvaro Dias também, o Álvaro Dias enfrentou candidatos de menor expressão politicamente, menos conhecidos. Então, é difícil comparar assim, porque afinal são quadros diferentes. De qualquer forma, está aí. O Álvaro deve estar feliz da vida hoje com esses números, 77% nos números que já vão fechando, 99,14% das urnas apuradas até aqui. O Billy, Daniel Medeiros. Um dado interessante, para você tinha perguntado a respeito da base de sustentação do Beto Richa, né? Na Assembleia. Agora reeleito. Veja que fato interessante, a coligação do PSDB, né? PSDB, DEM, PSB, PROS, PHC, PHS, perdão, teve 21% dos votos. E a coligação liderada pelo Ratinho Júnior teve 20% dos votos. Então, quer dizer, Beto Richa vai depender da amizade com o Ratinho Júnior para poder governar o Paraná. Quantos deputados fez o Ratinho? Já vou lhe dizer aqui, mas é prático. Mas significa que ele tem uma influência sobre a bancada hoje? Sem dúvida. A coligação de Ratinho Júnior, ela elegeu 12 deputados. Não, 13 deputados. 13 deputados. 13 deputados.
13 deputados. E entrou o Alexandre Guimarães, foi o último, com 23 mil votos. É, que agora a atualização final, né? Aqui, 99. Então, veja, você tinha feito essa pergunta. Beto Richa tem um controle sobre a Assembleia, mas depende do Ratinho também, não pode se desentender. Não vai poder se desentender. Nos próximos 4 anos, pelo menos. Exatamente. E a força que a coligação do PSDB mostrou para deputado federal, conseguindo metade da bancada, não conseguiu para a bancada estadual, porque a estratégia do Ratinho Júnior funcionou. Ao invés de sair vice de Richa, ele preferiu ser líder de bancada. Olha, e puxou a votação. E a bancada do PT, PDT da Assembleia está fazendo 8 deputados e 3 do PT. Beto Richa, dá para dizer que ele aniquilou a oposição? Agora a oposição fica numa situação de refluxo daqui para frente? Que na verdade, né, Vili, se você vê que o PDT já era base de apoio do Beto Richa na Assembleia Legislativa, dos deputados que se elegeram, ficou 3 do PT... a princípio, para fazer oposição. O que deu? Certo? Mais alguns do PMDB que possam vir fazer oposição. Mas o Beto Richa vai ter um segundo mandato na Assembleia Legislativa muito mais tranquilo com a oposição do que teve no primeiro mandato. O Hidalgo nos ajuda a conferir se alguma coisa do TSE já dá alguma indicação, a boca de urna, Murilo, porque até aqui nós não tivemos essa informação aí. E o Daniel Medeiros também está aqui conectado. Hoje é diferente. Hoje até antigamente era só o âncora que tinha todas as informações. Hoje cada um tem sua independência com o seu tablet e ao mesmo tempo já vai tendo as informações. A informação interessante, embora ainda não tenha saído o resultado por candidato, é que 72% das urnas nacionais já foram apuradas. O Requião Filho se elegeu deputado estadual. Anibele Neto, PMDB. Nereu Moura, PMDB. Pastor Edson Praxic, Tercílio Turini, Ademir Bir, Guto Silva, Márcio Nunes, Maria Vitória, cantora Mara Lima, Nelson Justus, Adelino Ribeiro, professor Lemos, Tadeu Veneri, Péricles, Jonas Guimarães, Luiz Carlos Martins. Tá? Queria saber do professor Daniel Medeiros, a gente tem aqui, eu já fiz essa comparação, tem um bichinho que sempre está na Discovery mostrando o suricato. O suricato é um bichinho curioso porque ele vive embaixo da terra. Ele dá uma saída, erga a cabecinha, olha em volta e corre para a toca de novo. Ele só dá uma olhadinha para ver se tem alguma coisa lá fora e corre para dentro. Isso me lembra o político paranaense. Ele geralmente não se manifesta. Ele só se manifesta nos últimos 15 dias, no último mês da campanha eleitoral. No resto do tempo, ele está quietinho no seu canto, não aparece, né? E aí, pergunto, será que o Beto Richa, com essa vitória, cria uma situação ainda mais forte nesse sentido dessa turma toda agora? Que teve pouca votação, correr para a toca e ficar escondida, e ele fica reinando com facilidade? Pois é, eu diria, Vili, que nós temos alguns fatos novos, né? Quer dizer, o fortalecimento da bancada liderada por Ratinho, que já fez uma votação expressiva aqui para prefeito, que o Beto Richa inteligentemente o levou para o seu campo para evitar um adversário, né? Tem um velho ditado que diz que deve-se manter os amigos próximos, os inimigos mais próximos ainda, né? Mas agora ele sai muito fortalecido. Ele pode pleitear, por exemplo, o Murilo pode discordar de mim ou não, mas pode até pleitear a presidência da Assembleia, se quiser, né, o Ratinho Júnior, como líder de bancada, forte. Né? Então, isso é um fato novo, quer dizer, uma espécie de uma sombra sobre Beto Richa. Não acredito que Ratinho Júnior vai dar uma de suricato. Agora, né? Vili, eu acho assim que para o Ratinho Júnior, se ele quer ser candidato a governador, a Assembleia Legislativa não é o melhor caminho para ele. Eu acho que ele ficar na Secretaria de Desenvolvimento Urbano atendendo os prefeitos vem a ser o melhor caminho, sim, onde ele vai estar muito mais próximo do que administrar uma casa onde tem muitos problemas e tem muito desgaste também. Ele poderá ter muito desgaste. Foi assim que o José Richa começou com a sua carreira, lá nos anos 60, exato, trabalhando com o Ney Braga, atendendo o prefeito. Atendendo o prefeito. Num cargo chave. Essa era a dica que eu daria ao Ratinho Júnior. Pois é, mas você não, eu tenho uma impressão, posso estar enganado, que talvez ele possa seguir esse caminho mais difícil. Exatamente. Pode. Estamos ali com a tela, então, mais atualizada que temos até agora, mas não tem muita diferença daquilo que nós trouxemos até esse momento, né? E também lá no Tribunal Regional Eleitoral, a notícia é da chegada daqui a pouco do Beto Richa, que estaria aí na comemoração, estaria lá para cumprimentar as pessoas. Daqui a pouco nós vamos conferir com os nossos repórteres. Agora, Daniel Medeiros. Agora, daqui 2 anos, nós vamos ter uma espécie de uma prévia, né, desse processo todo, que é a eleição para prefeito.
ou o Gustavo Fruit consegue aí uma virada nesses dois últimos anos de mandato, ou até esse momento a administração muito apagada. Mas, professor, né? Vale fazer uma defesa para o Fruit aqui. Nos dois primeiros anos, o Beto Richa também teve muita dificuldade, tanto que perdeu a prefeitura de Curitiba, as principais cidades do interior, né? E dois anos seguintes ele vence a eleição no primeiro turno. Pois é, então essa é a expectativa, que Fruit possa fazer dois anos para se candidatar à reeleição. O que, que teria levado o Gustavo Fruit até agora a não ter mostrado o brilho que se esperava dele? Foi uma grande esperança, a classe média se envolveu, foi uma virada à eleição. Dois anos se passaram, no primeiro momento até culpou o outro que foi eleito agora, o Dutti, né? Que teria deixado uma dívida milionária, mas o fato é que as coisas não aconteceram. A se acreditar no... Vamos conferir, então. Se a reportagem entra de lá. Beto Richa, vamos continuar daqui mesmo o acompanhamento? Então, o Beto Richa está chegando, você está vendo lá a confusão, os cinegrafistas com as câmeras erguidas para poder tentar pegar no meio do tumulto a imagem da chegada do governador reeleito. Imagens do Tribunal Regional Eleitoral do Paraná, nesse momento, a Bandeirantes está lá também, acompanhando, daqui a pouco ele aparece aí no meio dessa confusão. Tá lá. Vamos atualizando enquanto isso, enquanto mantemos a imagem, vamos atualizando aqui, o que, que nós temos de novo aí do seu acompanhamento, Murilo Hidalgo? Parece que me saiu a primeira parcial de presidente, onde mostra o Aécio Neves quase empatado com a... Quase empatado com? Com a presidente Dilma Rousseff. Com a presidente Dilma Rousseff? Pelo menos foi a mensagem que entrou aqui agora, que na verdade ela veio por mensagem, está dando 31 milhões de votos para Dilma Rousseff, 27 milhões de votos para o Aécio Neves. Estaria dando 40 a 35. Mas pode é uma ser mensagem um segundo que chegou. Turno, pode ser um segundo turno bem mais difícil do que Dilma Rousseff estava cogitando. Se então... esse resultado for real, que me passaram aqui, Vili, dessa informação, o que, que aconteceria, Vili? O Aécio Neves provavelmente vai arrancar na frente, porque a Marina estaria fazendo 20, se ele busca, pelas pesquisas que ele busca muito mais o eleitorado da Marina do que a Dilma, mostraria o Aécio Neves já na frente da Dilma Rousseff. Mas vamos ver as pesquisas dessa semana. Né? E vamos ver como termina a votação aqui também no segundo turno. Precisa ver se a informação carece também, porque não atualizou nada, né? Uma informação, não sei se oficial. É que tem também um outro detalhe. Está todo mundo ligado na internet e aí dá um congestionamento. A internet tem uma capacidade limitada no Brasil. Exatamente. Toda vez que é uma corrida, todo mundo buscando informação, há um travamento. Então, são dois travamentos. Primeiro, é esse travamento que a gente vê aí do Tribunal Superior Eleitoral, não é aqui do Tribunal Regional Eleitoral. O Tribunal Superior Eleitoral, a imagem que você está vendo ali no cantinho, ainda é da chegada, ainda a distância do governador reeleito Beto Richa no Tribunal Regional Eleitoral. Daqui a pouco vamos ter mais detalhes aí da comemoração. Dilma, 40 é o que estamos recebendo aqui, 35 Aécio e Marina, 20. Repita, por favor, aqui a nossa produção. 40 para Dilma, 35 para Aécio e 20 para Marina. E pergunta os números aqui, que chegaram aqui agora. É, a mesma coisa que você recebeu. Muda alguma coisa? Muda tudo, Vini, muda tudo. Mas tem segundo turno, não, segundo só turno, com um quadro diferente. Só com um quadro completamente diferente. O Aécio Neves saiu de 25, ele ganhou 10 pontos no dia de hoje. Dá para dizer que foi aí, no caso dele, um milagre não, mesmo. Não, mas só que chamou a atenção é o seguinte... Esse salto não, aí, inesperado. O que não chamou a atenção é que o Aécio ganhou e a Marina não perdeu. Porque a Marina estava com 20-21 anos. Ele foi roubar a voto da Dilma. Ele foi roubar a voto da Dilma. Quer dizer, ele não tirou votos da Marina Silva. Essa é uma outra análise que tem que ser feita. Exatamente. Que ele tirou os votos da Dilma Rousseff, que ontem batia 44, 45. Lembra que eu comentei que... Está pegando os indecisos, então? Pegou os indecisos e um pouco de voto da Dilma Rousseff, que mostra que teremos um segundo turno muito eletrizante, certo? Eu acho que agora... Por enquanto dá para ver só o topete do Beto Richa lá, está se aproximando. Aquele topete tão elogiado pelo Requião tantas vezes, né? O Requião falou do bronzeamento, do topete, mas finalmente está ali o Beto Richa, feliz da vida com o seu topetão, com o seu bronzeado e com a vitória nessa eleição, reeleito, então, no meio da festa ali. Novamente desaparece no meio da confusão, daqui a pouco deve ter uma conversa aí com os repórteres. Quando entrar, nós vamos acompanhar aqui, vamos estar lá acompanhando essa conversa. Daniel Medeiros, alguma atualização que você tem aí? Não, um detalhe aqui, o candidato Eduardo Campos ganhou lá em Pernambuco. Ganhou. Quer dizer que em Pernambuco a memória de Eduardo Campos virou a eleição, né? Foi mantida. Ele,
A gente comentava agora há pouco, né, que Marina, ela sai dessa eleição, serem mantidos esses números, do tamanho da eleição passada. Né? Quer dizer, ela não diminuiu. Né? É uma personagem importante. Está lá no estúdio da Band. Vamos ver se podemos entrar ao vivo, então, lá da Band agora. Lá do estúdio da Band. Vamos, então, acompanhando sua imagem e vamos continuar aqui a conversa. Ele está no nosso estúdio, mas a agitação está percebendo ali que é enorme e está impossível acompanhar. Uridão. Qual vai ser a postura do Beto Richa nesse segundo turno das eleições nacionais, né? Já que ele tem uma rixa histórica com o PT, com a presidente Dilma Rousseff, né? Álvaro Dias também vai gostar Álvaro de entrar Dias nessa também. História. Só que tem um problema. Tem uma bronca, vamos lembrar. Perdeu a eleição aqui porque o Lula, do PT, ajudou o Requião. Segundo, né? Tem informações aí que na terça-feira o Osmar Dias viria a ser o capitão da campanha da Dilma Rousseff no Paraná. Que ele tiraria licença no Banco do Brasil a confirmar para vir fazer a campanha da Dilma Rousseff no Paraná. Isso também pode fazer com que o Álvaro Dias, afinal de contas, o irmão em momento algum veio apoiar a Gleisi Hoffmann, veio causar algum tipo de constrangimento ao Álvaro Dias nessas eleições, né? Mas não tenho dúvida, pelo que conversei hoje, a hora que eu fui votar, eu encontrei o Álvaro Dias, por acaso, o Álvaro me disse que está muito animado para o segundo turno nacional, inclusive de participar no Brasil inteiro da campanha, né? Um fato que eu acho que é relevante agora, que o Aécio está, né, praticamente certo no segundo turno, é que, pelo menos de momento, o Fernando Pimentel está levando no primeiro turno lá em Minas Gerais. Está ganhando. Nesse momento, está com 52,7% dos votos válidos. O que quer dizer que o Aécio iria para o segundo turno, mas sem ter palanque em Minas Gerais. Entendi. Isso seria um dado interessante. Agora, né, precisa ver como vai o Aécio em Minas Gerais, né? Se ele perdeu... Pois é, vamos aguardar os fatos, né? Porque se ele ganha em Minas, ou pelo menos se ele força um segundo turno, realmente fortalece bastante, porque é o segundo maior colégio eleitoral do país. Veja aí, quanta gente festejando, afinal, para tanta gente que se empolga e que participa, muitas vezes a pessoa já tem um cargo comissionado, faz parte do governo, aí garante mais 4 anos. Então, para aquela pessoa, acaba sendo um ganho pessoal, uma vitória pessoal. Primeiro que todo mundo se vê como o pai da vitória. Segundo lugar, que a pessoa tem mais 4 anos de vida mais tranquila, com o cargo comissionado, por isso que tanta gente entra para a política, acaba não deixando mais a política e tem essa festa, então, no momento de comemoração. Esse pessoal, um grande número deles que vivem gravitando em torno dos cargos, em torno dos políticos, é parte da tradição brasileira. Não é assim, Murilo? Você que acompanha de perto sabe como é que é, né? Tem o chamado ecossistema político, as pessoas que vivem gravitando ao redor. Com certeza, Vila. Eu acho que fica uma grande expectativa do que o Beto Richa fará no segundo mandato, né? A gente tem uma expectativa muito grande de que esse segundo mandato dele comece um pouco diferente do que começou o primeiro. No primeiro ele teve muitas dificuldades até o governo deslanchar, certo? Então, existe uma expectativa muito grande do que vai acontecer. E principalmente com o novo grupo político que gerou perto do Beto Richa, que é isso que eu falei nos blocos anteriores para vocês, da família Barros e do grupo do Ratinho Júnior. Eu acho que esses dois grupos terão uma força muito grande no próximo governo Beto Richa. Complementando o que falávamos aqui do Gustavo Frutti, por que é que você acredita que ele tem ainda chance nos próximos 2 anos de consolidar de uma forma que garanta a sua eventual reeleição? Provavelmente por que, Vili, que eu acho isso, que o Gustavo Frutti tem todas as chances possíveis? Porque ainda tem muito tempo, tem 2 anos. 2 anos na gestão pública é muita coisa. A gente espera que nesses 2 anos que se passaram, ele tenha arrumado a casa, como falou, para nesses 2 anos as obras comecem a aparecer, certo? As benfeitorias da cidade, principalmente na área de saúde, que ele falou tanto, que foi tão prometido pela gestão Frutti, né? Que esses resultados comecem a aparecer. A educação, inclusive, a destinar 30% do orçamento para a educação. Espera que ele comece a cumprir o que foi prometido e que nos 2 próximos anos aí ele possa deslanchar a gestão dele. Você acha, Murilo, desculpa perguntar, que aventou-se a hipótese da esposa do Beto Richa disputar a prefeitura de Curitiba? Ela não pode. Legalmente, ela não pode. A família Richa só vai poder disputar algum cargo público a hora que o Beto Richa renunciar. A hora que o Beto Richa renunciar o cargo de governador para disputar uma presidência da República, uma vice ou um cargo ao Senado,
aí a família Richa poderá ser candidata. Enquanto isso, pela lei, ela está completamente impedida. Foi o que é que dá para... Balão de ensaio. Balão de ensaio. O que dá para prever para o Beto, o futuro dele depois de agora mais 4 anos na frente do governo do Estado? Vai para o Senado porque não tem o que fazer. A lógica, não pode se candidatar de novo. A lógica seria o Senado, uma vice-presidência. Né? Ao meu ver, é o que o Beto Richa, se for muito bem no governo do Paraná, poderia galgar uma vice-presidência, vai ter uma candidata a presidência pelo PSDB, dependendo do resultado nacional, porque se o Aécio ganhar, acaba essa possibilidade, sim, certo? Sim. Aí iria ao Senado. Vamos voltar ao Tribunal Regional Eleitoral e está lá o Douglas Santucci. Olha, Vili, falamos ao vivo agora com a nova primeira-dama, Fernanda Richa, ela que acompanhava aí o Beto Richa, ele ficou ali pelo caminho, a gente trouxe, Fernanda, um número expressivo, mais uma votação aí, o Beto Richa é reeleito, o que você tem a dizer esse momento aí para todos os paranaenses? Boa noite. Boa noite. Primeiro eu quero agradecer a vocês a gentileza de me conceder essa entrevista e quero agradecer o povo do Paraná, que mais uma vez acreditou no nosso trabalho, reconheceu o trabalho que nós fizemos durante esses 3 anos e meio e que nos deu mais uma vez o direito de representá-los no Paraná e no Brasil. É muito importante que tenhamos sempre gestores capazes, preparados para poder trabalhar em prol do nosso Estado. E qual foi a expectativa, você que estava acompanhando a apuração junto com o Beto Richa, principalmente por causa destas parciais que não saíam, como que foi esse momento? É verdade, sempre é muito grande, a gente sofre, não dá para dizer que não, mas a gente tinha certeza de um bom resultado, a gente sabia que a gente estava muito bem colocado, até porque a gente sentiu da população essa resposta. Nós fizemos ontem carreatas, a população toda veio ao nosso encontro, agradecendo, abraçando, dizendo que estava conosco. Nós tínhamos uma certa segurança de que isso ia dar, mas quando os números realmente saíram, é que a gente ficou tranquilo de verdade. O Beto já estava na Maria Clara e eu estava em casa com meus familiares. E como que você avalia esta eleição aí? Outros, né, 2 candidatos estavam ali pelas pesquisas também como favoritos. Como que você avalia em comparação às outras? Olha, mais uma vez eu digo, nós fizemos um bom trabalho, plantamos e semeamos. Hoje nós estamos colhendo o resultado desse nosso maravilhoso plantio. A população do Paraná está cada vez mais exigente, sabe do que é verdade, não se engana mais com propagandas maldosas até. E nós estamos aí agora felizes comemorando esse resultado. Então está aí. Muito obrigado, Fernanda Richa, primeira-dama, que acompanha então aqui que foi eleito governador novamente, Beto Richa. E daqui a pouquinho ele deve vir aqui para o estúdio da Band para conceder uma entrevista também ao vivo. A gente acompanha, daqui a pouquinho traz mais novidades. Prosseguimos aqui. O Murilo Hidalgo tem outro compromisso, teve que ir adiante. E nós continuamos aqui com o professor Daniel Medeiros. E o que tem de novo, professor Daniel? É que há já praticamente 80% definido do quadro eleitoral. Dá para dizer que não muda mais nessa altura? O que é que tem até agora? Como é que está o percentual? Bom, com 80%, a Dilma está com 40% dos 40% votos. 40% para Dilma? 35% para o Aécio. 20,9% para a Marina. 20,9% para a Marina. É bastante para o Aécio, hein? Para quem estava para nem ir para o segundo turno, nem tinha chance de ir para o segundo turno até poucos dias... É uma coisa realmente surpreendente. Você vê, Vili, que ele estava brigando para ser o segundo e agora praticamente ele está se posicionando já num nível aí de empate técnico com o primeiro. Que perigo deve imaginar agora a campanha da Dilma, que é você entrar no segundo turno praticamente com o adversário grudado no primeiro lugar. E o que é irônico é o desafio do PT de tentar flertar com a Marina agora. Porque seria o mais lógico, né? Claro, não é fácil, mas seria o mais lógico. Porque geralmente tem essa história, oferece o ministério, alguns ministérios, dá uma porção de vantagens para tentar levar os votos da Marina para dentro também do Aécio. Agora, sem dúvida, o PT vai lembrar o passado petista da Marina. No primeiro turno, lembrou que Marina deixou o PT. No segundo turno vai tentar lembrar que ela foi do PT o tempo todo. Né? Curioso, né? Porque os dois lados podem fazer uma sondagem para ver se leva a Marina. A Marina passa a ser, dependendo de como ela se posicionar, é o fiel da balança. Fiel da balança. O lado que ela for pode ser o lado vencedor. O que se pode levantar como hipótese é que os eleitores de Marina, na sua maioria, foram eleitores insatisfeitos com o governo do PT e que viam em Marina alternativa. Agora, pelo menos a tendência é que esses eleitores migrem para Aécio. Mas realmente é uma situação em aberto,
Vai ser muito interessante esse segundo turno. Mas tem que ser uma negociação rápida, porque afinal o tempo está correndo. Lógico, três semanas de campanha eleitoral. Muito pouco. Tem que ser rápido. É, até quarta-feira esse troço está tudo posicionado. Vamos pedir novamente as imagens, então, do Tribunal Regional Eleitoral. Ah, nós temos aí o resumo nacional pelo site do UOL. Esse é o do estado do Paraná. Como é que está aqui no estado do Paraná? Vamos conferir aí. 49% do Aécio, veja só. E 32% para Dilma. 32% da Dilma. A Marina, 14%. Veja só, hein? Mas nacionalmente é diferente. Esse quadro, vamos entender que é do Paraná. Vamos então, qual que é o número nacional? 40% para Dilma, 35% para o Aécio e 20% para Marina. 21% para Marina. 21% para Marina. Que interessante, é o que o Murilo tinha falado antes de sair aqui. A Marina, esses votos saíram dos indecisos, porque a Marina não perdeu. Não perdeu. Ela manteve uma média e o Aécio cresceu. E Dilma perdeu, porque na pesquisa até o dia 4, foi antes da boca de urna, pesquisa de ontem, a Dilma aparecia com 46%. 46%. Então ela perdeu 6 pontos. Exatamente. De lá para cá. E agora pontos consolidados, porque é voto, né? Exatamente. Então, você vê que Aécio tirou votos de Dilma. Isso é um fato. E capitalizou os votos dos indecisos que estavam entre Marina e Aécio e carrearam todos para Aécio. Vamos verificar se nós podemos voltar com as imagens do Tribunal Regional Eleitoral para a gente ter uma noção como é que está a movimentação por lá. Olha aí, ó, bandeira. Luiz Carlos Martins está quase perdendo a cadeira para o Recalcade por 6 votos, está informando aqui a nossa produção. Luiz Carlos Martins, que nas últimas eleições tem sido assim, né? Ele entra e sai, entra e sai. Uma hora parece que vai ganhar, outra hora cai fora. Às vezes, vamos ver, uma das vezes chegou a ficar um tempão para fora e depois apareceu uma vaga e ele retornou novamente. O Luiz Carlos Martins, que fez a carreira em cima do rádio popular. Estão aí, ó, as imagens, o pessoal todo ali. A euforia dos vencedores, gente no telefone, passando os dados, conversando sobre os números, repórteres aí pelo meio, procurando gente para entrevistar, quem é que está ali que já foi eleito, que seja notícia. Esse é o trabalho da imprensa aí, num momento como esse, onde os dados vão aparecendo no telão do Tribunal Regional Eleitoral. Agora, as pessoas vão aí mais pela tradição mesmo, Tribunal Regional Eleitoral, para encontrar os conhecidos, para falar para a imprensa, porque hoje, através da conexão, a pessoa de casa pode, através do seu computador, estar atualizada com todos os números. Não é mais necessário estar no Tribunal Regional Eleitoral para fazer o acompanhamento. Mas, como em política tem muito essa história de aperto de mão, de tapinha nas costas, de trocar promessas que vão se ajudar lá na frente, que serão companheiros para sempre. Agora, Vili, você sabe, Daniel, que apesar daqui da vitória realmente expressiva do Álvaro Dias, né, reeleito, olhando aqui ainda muito rapidamente os dados, houve uma boa renovação nesse 1/3 do Senado. Um exemplo aqui bem rápido, o Rio Grande do Sul deve eleger Olívio Dutra, o São Paulo José Serra, que apesar de ser um político conhecido, volta para o Senado e tira a cadeira do Eduardo Suplicy, que parecia que tinha cadeira cativa, né? No Distrito Federal parece que houve mudança. Então, é preciso observar agora esses dados sobre o Congresso, né? Que deve ter, assim, mexidas bastante expressivas também, em termos de tamanho de bancada. Professor, o senhor que é professor de história, doutorado em história, está vivendo a história hoje aqui, está vivendo um momento histórico. E olha que momento histórico importante, porque depois falamos mais sobre isso, o PT sentindo a sua cadeira trepidar pela primeira vez, depois de 12 anos consolidado, tranquilo, com possibilidade de ficar lá uns 20 anos. Já continuamos, nós temos o Douglas Santucci com informações no Tribunal Regional Eleitoral. Nós falamos ao vivo e agora com o deputado eleito Ademar Traiano, ele que pegou a primeira colocação no partido e, por enquanto, a quarta geral aí entre os deputados estaduais, 69 mil votos. Deputado, depois de uma eleição aqui para prefeito em que as pesquisas erraram muito nesta, a gente vê aí algo parecido com o que estava previsto. O que você tem aí de análise dessa votação? Na verdade, as pesquisas não corresponderam com o que vinham apresentando. O resultado das urnas é totalmente diferente e isso demonstra mais uma vez que tem que se repensar os critérios e a legislação em relação ao Instituto de Pesquisa. O caso do Aécio, a presidência da República, né, está praticamente empatado já no primeiro turno com a presidente Dilma,
demonstra de que as pesquisas têm que ser revistas totalmente. E eu estou feliz pela votação que fiz, é uma demonstração de respeito pelo nosso trabalho, de que nós estamos e estávamos no caminho certo, enquanto líder do governo Beto Richa na Assembleia, combatendo as injustiças que o Paraná vinha sofrendo em relação à perseguição do governo federal. E agora, no segundo turno, vamos ganhar aqui no Paraná muito bem com Aécio Neves no Brasil. E qual que é a expectativa aí para o partido? Já dá para ter uma análise das cadeiras, o que que vai acontecer? Eu acredito que nós vamos fazer na nossa coligação em torno de 13 a 15 deputados estaduais. Eu ainda não tive o tempo e a oportunidade de fazer esta avaliação, apenas foquei na minha reeleição, mas acredito eu que nós vamos chegar na casa de 13 a 15 parlamentares. Ademar Traiano, que é líder do governo na Assembleia Legislativa, na atual legislatura, e agora segue então para mais um mandato. 69 mil votos por enquanto, o quarto colocado geral entre os deputados. A gente já volta com mais informações ao vivo do Tribunal Regional Eleitoral. Mas vamos ver se é possível manter a imagem, para a gente ter noção do que anda acontecendo por lá. Está ali o governador, praticamente ele é empurrado de um lado para o outro. Todo mundo quer cumprimentar, todo mundo quer dar os parabéns para o governador, fazer entrevista. Então imagine ali o que sufoco que é num ambiente como esse, de pouco espaço, apesar de ser um ambiente grande, lotado, principalmente aí em torno do governador, e é parte da rotina. É por isso que eles lutam, é por esse momento de consagração. Tem o seu lado difícil, mas ao mesmo tempo tem a compensação. É por isso que os políticos lutam tanto, se esforçam tanto para chegar a esses resultados. Professor Daniel Medeiros, nós temos aí no PT, dá para dizer um pouquinho aqui esse resultado no Paraná? Talvez seja também essa imagem que ficou na cabeça do paranaense, de que o PT não mandava dinheiro para cá, não atendia o Paraná, havia um bloqueio das nossas verbas. Isso se falou tanto no Paraná que, em grande parte, poderia ser uma explicação para isso que está acontecendo. O senhor vê dessa maneira? Olha, você sabe que se a gente vem analisando os dados das últimas pesquisas, a impressão não era exatamente essa, porque a Dilma estava bem no Estado. Mas essa virada aqui de última hora, e com essa, como disse o Murilo, até ontem a boca de urna apontava o Aécio com em torno de 33% aqui no Paraná e está fechando com 50%. Então, foi uma percepção, Vili, de último momento, né? Essa percepção de que o Aécio era, de fato, o candidato capaz de derrotar a Dilma. Percepção que há 3 semanas atrás concentrou-se em Marina, depois ela foi sendo desconstruída, como já falamos, não teve capacidade de reação, até mesmo pelo pouco tempo que ela dispunha na televisão, e a ESO voltou a crescer, uma estrutura partidária melhor, né? Bases regionais mais consistentes, mas essa arrancada final, ninguém esperava. É difícil ter uma explicação, né? Parece uma coisa represada, que as pesquisas mostraram, mas não na intensidade como as coisas aconteceram. É verdade. Até porque, é uma reviravolta. Até porque a pesquisa, assim como o meu trabalho de professor de história, olha para trás, né? A pesquisa tem que olhar para o futuro. Tem que olhar para frente. Mas não é fácil, né? Porque mesmo a pesquisa, ela registra o momento. O para frente é impossível. Então, realmente, trabalhar com tendência, às vezes, a reação do eleitor é surpreendente para todo mundo. Vamos voltar lá para as imagens do Tribunal Regional Eleitoral, vamos entender o que está acontecendo ali. A agitação permanece por lá, bandeiras, ainda mais quando a pessoa percebe que está aparecendo na televisão, daí ela fica toda inflamada, né? Enlouquecido. Parece carnavalesco no carnaval, quando percebe que a câmera vem para o lado dele, ele fica todo inflamado. E nós estamos aqui conversando e trazendo para você os números, lembrando que os números nacionais há uma dificuldade bastante grande, porque o Tribunal Superior Eleitoral não tem feito a atualização, então nós estamos aí aguardando para poder trazer para você as atualizações com relação aos números. Mas só lembrando, né, a última vez que nós tivemos a atualização estava quanto? A Dilma Rousseff com 40, 35 para o Aécio, 20 para 21, acredito que foi, para a Marina Silva. 21, né? Para Marina Silva, foi a última atualização que nós tivemos. Vamos atualizar? 86% agora dos votos, Dilma 40,5%, Aécio 34,83% e Marina 21,01%. Quer dizer, praticamente inalterado, uma variação aí na casa do décimo, sem qualquer
Isso com 86 pontos já. E nós continuamos agora com a participação aqui, o nosso também convidado de hoje, que é o Emerson Sérgio. Ele é da área de ciências sociais, cientista político, jornalista também, e nos ajuda a entender esse quadro. Veja que coisa curiosa, Emerson. No Norte, a Dilma vai bem. No Sul, o Aécio vai bem. Dá para explicar o que é que acontece? Essa é a Bolsa Família lá em cima, o tipo de política assistencial? O que é que explica? Não só, boa noite a todos. Não só isso, mas também isso. Né? É esperado que programas de governo surtam efeitos, inclusive efeitos eleitorais. É esperado. Agora, não é só isso. Me parece que essa eleição está mostrando que nós estamos num país cada vez mais dividido. Nós sempre fomos um país dividido do ponto de vista cultural, do ponto de vista não institucional. Agora parece que o comportamento eleitoral está dividindo esse país, né? Não me parece que seja uma coisa muito saudável do ponto de vista da democracia se esse processo continuar. Ou, por outro lado, pode ser uma questão meramente conjuntural. É desta eleição, é por conta do perfil dos candidatos de oposição, né? O principal candidato de oposição que se mostrou agora na reta final é, de fato, um candidato que nunca teve entrada no Nordeste e no Norte. Então, não é o fato de a Dilma ir bem no Nordeste e no Norte não diz respeito apenas ao bom desempenho do governo lá, mas também à ausência de candidatos fortes lá. Talvez, se tivéssemos aí o Eduardo ainda na campanha, o desempenho da Dilma fosse mais complicado, porque ele concorreria no Nordeste, onde ela tinha as maiores intenções de voto, né, as maiores percentuais de intenção de voto. Agora, de qualquer maneira, se mantiver esse índice de 40% até o final, vai ser uma queda significativa na votação dela em relação a 2010, quando ela fez 46,9%, quase 47% no primeiro turno. Esse crescimento rápido do Aécio no final, dá para explicar? Me parece que a gente não pode desconsiderar que nós estamos numa democracia cada vez mais consolidada e que depende de instituições para funcionar. Se numa democracia recente figuras, personalidades conseguem mobilizar o eleitor, conseguem mobilizar a atenção, em democracias consolidadas é preciso a força da instituição. Né? O crescimento do Aécio é o crescimento na queda da Marina. A Marina é uma candidata que não tem estrutura regional, não tem partido, não tem candidato a governador, aos governos de estado fortes. Né? Nunca teve, era uma candidatura que estava muito sustentada na figura do Eduardo Campos e no controle que ele tinha sobre o PSB. Quando ele saiu, né, com o acidente, a Marina ficou inclusive sem o PSB, só dependendo da imagem dela. E isso foi a derrocada. Ela cresceu na comoção da morte do parceiro de chapa e depois não teve consistência para manter. Precisava de uma base partidária, de campanha, de organização, nos estados. E isso ela não tinha. Nem o PSB fez isso para ela. Mas tinha outra coisa curiosa ali, porque o Aécio vinha crescendo como uma tartaruga, né? 1%, 1%, aparecia do mesmo jeito. E de uma hora para outra, dá uma arrancada. Parece que chegou em cima da hora. E as pessoas, os indecisos, que geralmente decidem as eleições, os indecisos na corrida tiveram uma opção maior pelo Aécio do que pelos outros. Exatamente. Só para dar um dado, a pesquisa de boca de urna, que você tinha perguntado boca de urna, eu achei aqui, do Ibope, apontava a Dilma com 44, o Aécio com 30 e a Marina com 22. Então errou a boca de urna. Acertou na Marina. Marina está com 21. É. Repita os números novamente, professor. A pesquisa de boca de urna apontava Dilma com 44. E deu 40. Até agora, já 87%, ela está com 40. Aécio com 30, ele está com 34,71, quase 35. E a Marina, com 22, é a única que ela acertou, Marina está com 21. Né? Então, você vê que a diferença se deu aí. A gente comentava, até você pode, né, ver se isso é correto ou não, que a gente comentava que, de fato, Aécio tirou alguns votos de Dilma, né, nessa reta final. Esse crescimento do Aécio é parte do mesmo fenômeno que dá um crescimento na reta final para o Beto Richa, além do que ele já tinha? Eu acho que o fenômeno Beto Richa tem a ver muito com uma eleição de mantenedora que a gente tem em 2014. Né? Você vai ver que nós vamos ter muitos governadores reeleitos, muitas eleições em primeiro turno de candidatos de governo. Não é? Então, o eleitor...
para os governos estaduais ele, e para o nacional também, porque afinal de contas a Dilma vai ficar em primeiro lugar, né? Abaixo do que ela já fez, mas ela vai ter a maior parte dos votos, considerando os dois oponentes. Ora, neste caso, parece que o eleitor não está tão insatisfeito como a gente tem a impressão quando a gente acompanha os meios de comunicação, os comentaristas e tudo mais. É uma tendência que nós tivemos esse ano de dificuldade dos candidatos de oposição a conseguirem se posicionar. Uma manutenção dos candidatos de governo, que, de maneira geral, não estão tão com avaliações positivas tão baixas, né? Perceba que o caso do Rio Grande do Sul também é emblemático, né? Porque, veja, a candidata de oposição estava na frente até pouco tempo atrás e o candidato do governo, né, a reeleição, conseguiu chegar em segundo. Né? Ora, só que no Rio Grande do Sul, ao contrário do Paraná, nunca se reelegeu. Então era normal. O anormal é o candidato chegar no segundo turno ou disputar a reeleição. Talvez a grande exceção seja o Distrito Federal, onde o atual governador vai ficar em terceiro, porque ele está muito mal avaliado. No quadro nacional, Marina, dá para prever como é que fica a força de Marina no segundo turno, para onde ela vai? Em 2010 ela não apoiou o Serra, né? Ela não apoiou ninguém. Agora, depois dessas 3 semanas em que ela realmente foi massacrada pelo PT, pela campanha do PT, talvez ela pense até em se posicionar pró Aécio. Agora, também nunca há uma certeza de que o posicionamento dela consiga levar os votos dela. Né? A gente viu que ela se desidratou bastante, né? E boa parte dos votos do crescimento dela em agosto e começo de setembro foi a migração do Aécio, que voltou para o Aécio já no primeiro turno. Né? Então esses votos dela não são votos necessariamente para o Aécio, a não ser que ela se posicione, aí é uma outra história. Temos um intervalo, já voltamos, estamos aqui pela Band trazendo para você os números, analisando os resultados, o foco aqui na nossa própria região, falando também do que acontece pelo Brasil, mas entendendo esse quadro e explicando aqui com a ajuda dos nossos convidados o que é que aconteceu, o que é que trouxe as surpresas eleitorais. Já voltamos. Daqui a pouquinho nós vamos ter a primeira entrevista do governador reeleito Beto Richa. Ah, já está aí lá, então vamos já chamar agora então o Douglas Santucci. Vamos lá, exclusiva, a primeira entrevista do governador reeleito. Olá, Vili, falamos com exclusividade em primeira mão aqui. Beto Richa fala ao vivo em um canal aberto aqui, né, depois da reeleição. Beto Richa, se concretizou aí o que era esperado de acordo com as pesquisas? Você foi eleito em primeiro turno. Qual que é a tua avaliação desse processo e da tua votação? Uma boa noite. Boa noite. Bom, pelo resultado que tivemos, extremamente positiva, né? Não podia dizer o contrário. Eu consegui, ao longo da campanha, ter um crescimento consistente nos índices de intenção de votos divulgados por todos os institutos de pesquisa. E isso se deu porque tive a oportunidade, durante esta campanha, tanto na televisão quanto nos programas de rádio, nos debates que participei, nas sabatinas em diversas entidades e instituições, mostrar os números que o Paraná tem hoje, que nos orgulham muito. E, ao mesmo tempo, apresentar boas soluções para o estado do Paraná. Que, na verdade, o que os eleitores querem ouvir dos seus candidatos? O que cada um apresenta para melhorar a sua vida e dos seus familiares. Foi o que fizemos, uma campanha muito bonita, uma campanha propositiva, uma campanha transparente, no mais alto nível. Eu acho que esse foi o grande diferencial que fez com que no final, na reta final, ainda conseguíssemos mais alguns pontos que ampliaram essa vantagem para os nossos principais adversários. Lembrando que enfrentei muitos candidatos, né, preparados, mais dois candidatos muito competitivos, que são os senadores do estado do Paraná. Isso valoriza ainda mais a nossa vitória. Qual que você acha, considera que foi o ponto forte da campanha que deu esse diferencial? Eu acho que nosso comportamento. Eu ouvi muito nas ruas a indignação das pessoas pelo último debate eleitoral, em que eu fui muito atacado. E todo mundo me cumprimentava. Puxa, no momento histórico, hein? Caiu o nosso áudio lá do TRS e voltar, estaremos de volta lá acompanhando então. Por enquanto, vamos segurando por aqui até que se resolva o nosso problema técnico no Tribunal Regional Eleitoral.
que é que fez o Beto crescer dessa maneira, na sua visão, Emerson? Então, com certeza, a campanha eleitoral fez muito bem para o Beto. Segundo ele mesmo disse ali, ele teve um crescimento consistente ao longo da campanha. Então, ele tinha uma avaliação. Há uma avaliação de primeiro governo do Beto. Está voltando na sua aula. De pessoas qualificadas, guerreiros, leais. Agradeço a minha família, mas eu dedico esta vitória ao meu saudoso pai, José Richa. Agora, se for analisar também as regiões do Paraná, você teve uma boa margem em várias partes do estado, ou seja, não houve uma concentração muito grande. Como que você avalia também? Isso faz parte da sua visitação aos municípios? Eu não tenho dúvida alguma que o que contribuiu para esta campanha, com um pouco mais de facilidade, em que pese, como eu disse, enfrentar dois candidatos muito fortes e competitivos, foi que eu sempre trabalhei ao longo de todo o mandato. Eu não descansei um único minuto. Eu fui o primeiro governador que visitou os 399 municípios do nosso estado. Não era fácil, mas ao mesmo tempo gratificante. 6, 7 municípios por dia nos finais de semana. Mas eu, recebendo o carinho, a confiança, sempre recebido assim muito bem em cada município, eu saía revigorado, com uma grande injeção de ânimo para trabalhar ainda mais, diante de tanto carinho que eu recebi em todos os municípios por onde passei. Então, isso foi um grande diferencial. Os paranaenses me conhecem, me viram nas suas cidades. E as grandes obras que fizemos em todo o Paraná. Transformei o Paraná num grande canteiro de obras. Sem aquela politicagem do passado, da perseguição política. Eu nunca deixei que divergências político-partidárias se sobrepusessem ao interesse público. Todos os municípios foram atendidos, indistintamente. Prefeitos aliados ou adversários, prefeitos do PT, tanto é que eu tenho depoimentos espontâneos de prefeitos do PT que reconhecem o grande investimento que o nosso governo fez na sua cidade. E vou até dizer para você aqui, só não vou revelar os nomes, tem prefeito do PT que me apoiou nessa eleição em reconhecimento a tudo que fizemos pela sua cidade. Beto, sei que é reeleição, mas tem algum ponto aí que você quer aplicar de imediato do seu novo programa de governo para os paranaenses? O nosso programa de governo foi registrado em cartório, fizemos um grande plano de governo, tem candidatos que nem apresentaram, muito menos registrar em cartório, então nós vamos colocar em prática todos os compromissos que assumimos com o povo do Paraná. Tudo que está ali é possível, é executível e nós faremos no segundo período. Agora, o que acontece também aqui no TRE é uma grande movimentação, o pessoal realmente com bastante interesse, não só os jornalistas, mas também o povo. O que você sentiu disso? São os nossos simpatizantes, essa militância maravilhosa, que confia na gente, que já nos conhece, nos segue já há algum tempo. Esse também é um grande diferencial que nós temos, né? Esse exército de simpatizantes que confiam no nosso trabalho e não querem ver essas conquistas, que foram possíveis a duras penas e a muito trabalho, que se percam agora. Querem dar continuidade e nós daremos continuidade a esse trabalho, assegurando que o melhor ainda está por vir. Faremos muito mais nesse segundo período de mandato. Como que você avalia o resultado do nacional, da presidência, o que pode ser feito a partir de agora? Estou muito feliz, né? Eu sempre acreditei muito na candidatura do Aécio, enquanto muitos não acreditavam que ele fosse crescer. Eu sempre acreditei que no confronto entre os candidatos ia ali se revelar ou ficar mais evidente a diferença do Aécio para os demais candidatos em conteúdo, em qualificação. Ele que é um gestor público testado e aprovado, dos grandes governadores do país, conseguiu sanear as finanças de Minas Gerais e foi reconhecido o governador mais bem avaliado do Brasil. Ele é o que tem mais conteúdo e preparo para governar a todos os brasileiros. Então está aí, o governador Beto Richa tem que ser liberado, a assessoria de imprensa pede que ele deixe aqui o nosso estúdio e a gente acompanha aqui ao vivo então toda a movimentação, lembrando sempre em primeira mão a entrevista aí com o governador Beto Richa, não só nesta vez, mas como sempre você acompanha a melhor cobertura aqui na Band. Bom, quando ele fala meu saudoso pai, faz essa ligação, ele está se referindo ao caso de 1990, quando José Richa tinha sido governador, o primeiro, depois da redemocratização, governador do MDB antigo aqui no Paraná. Na sequência, o Richa lançou o Álvaro. E o Álvaro foi um governador que se distanciou do José Richa. Quando o José Richa tentou novamente, em 1990, ser candidato, o Álvaro lançou o Requião,
era no mesmo grupo, mas aí houve uma cisão, o Álvaro lançou o Requião. E o Requião bateu no pai do Beto Rich, dizendo que ele era aposentado, que ele tinha uma aposentadoria. Aposentadoria que depois o Requião também pediu e recebe. Mas naquela época o Requião não tinha aposentadoria, então bateu no José Richa. E o José Richa perdeu no primeiro turno, depois foi o Requião e o Martinez para o segundo turno, perdeu no primeiro turno por essa história da aposentadoria. Por isso que agora ficou esse desconforto, porque afinal o Requião também levou a aposentadoria sobre a qual ele acusava na época o José Richa. Por isso, quando ele faz essa citação, ele está dizendo, dedico essa vitória ao meu pai, ele está dizendo, está aí o troco, está aí a resposta. É isso que se subentende, pelo menos é como eu estou entendendo essa fala do governador. Emerson, algum comentário sobre isso? Inclusive, o tipo de campanha que houve em 1990 é também muito próxima dessas acusações. Foi muito pesada. Né, muito pesada contra o José Richa. O José Richa era o alvo principal, era um ex-governador, político forte. E era o favorito, né? No segundo turno, ele com certeza teria boa chance de vitória. Então, foi o alvo a ser atacado no primeiro turno. E aí, com ataques de baixo nível. Né? E aí, me parece, concordo com você, eu acho que é um pouco uma resposta que agora foi dado o troco. O curioso é que nós estamos 24 anos depois, 24 anos depois, o Beto seja filho, né? O Requião não, é o mesmo. É o mesmo candidato. Então nós temos uma dificuldade muito grande em renovar, de fato, as figuras políticas, né? Não só o nome. Está confirmando aqui a nossa produção, que está definido o segundo turno, Aécio e Dilma, é isso mesmo, Daniel? Então, oficialmente, né? Mas é o que a gente já vinha prevendo pelo andar aí da apuração. E uma curiosidade, nesse momento, 99,97% dos votos apurados no Paraná, o Luiz Carlos Martins vem garantindo a sua vaga no PSD por apenas 7 votos em relação ao Recalcati, que está ali. Ainda mas tá. Ele está para baixo do Recalcati? Não, está na frente ele agora. Ele passou à frente. Passou à frente. É porque ele estava atrás, né? Estão carregando o Beto Richa lá. Político tem que passar por essas coisas, né? Tem que passar por essas coisas. Douglas dá mais informações. Douglas Santucci, vamos com você. Falamos, Vili, agora com Eduardo Sciarra, ele que é coordenador geral da campanha do Beto Richa e agora fala aqui com a gente qual foi o segredo aí dessa votação que ganhou a eleição no primeiro turno. Uma boa noite. Boa noite. O segredo é o candidato, que é bom, o Beto Richa, que ao longo de toda a sua vida política, vida pública, teve a oportunidade de prestar grandes serviços a Curitiba e ao Paraná. E também conseguiu unir em torno da sua candidatura um grupo de partidos com lideranças expressivas, com candidatos a deputado estadual e federal que ajudaram nessa caminhada, também prefeitos de cerca de 300 municípios do Paraná. E o governador teve a oportunidade de mostrar ao longo da campanha política as suas realizações nesses 4 anos. Ele que teve dificuldade ao pegar o governo em condições financeiras que não permitiam uma ação de início de governo com mais realizações, e agora com a casa em ordem, ele mesmo tem dito que vai fazer um segundo governo melhor até do que o primeiro, e a população do Paraná acredita nisso, tanto que depositou confiança no governador, que no primeiro turno já resolveu essas eleições. Sciarra, você, atual deputado, não concorreu nestas eleições, dedicou exclusivamente à campanha. Qual que é o futuro político? Você vai ficar na equipe do Beto? Eu já tinha decidido não ser candidato a deputado federal, foi uma decisão pessoal. E recebi o convite do governador para coordenar a campanha, me honrou muito esse convite, mas não tem nenhum compromisso futuro, apenas nós estamos à disposição do governador caso ele precise do nosso trabalho ao longo dos próximos anos. Está então Eduardo Sciarra, atual deputado coordenador estadual do coordenador geral da campanha de Beto Richa, e a gente segue acompanhando aqui a movimentação no Tribunal Regional Eleitoral após a divulgação de todos os dados. A gente volta daqui a pouquinho com novidades, Vili. E continuamos aqui acompanhando online como é que estão os números. O filho do Requião conseguiu a vaga para deputado estadual? Conseguiu, professor. Conseguiu. O PMDB conseguiu eleger 8 deputados estaduais, liderados aí pela votação do Alexandre Cury, que fez uma excelente votação. Que tem todo o esquema montado pelo seu avô, Aníbal Cury, que distribui votos por todo o Paraná, né? Ele manteve justamente essa articulação. É um outro exemplo, né? Conversamos sobre isso, dessa questão de familiares darem prosseguimento, né, a
vida pública, ele é um outro exemplo, né? Neto do Aníbal. E agora o Requião, filho do Requião também. É, novidade. Como a Maria Vitória, a filha do Ricardo Barros, também foi eleita. Então temos aí as famílias dando continuidade na política. O que por si só não é uma garantia. Vai depender, claro, agora do desempenho, por exemplo, do filho do Requião, para ver se ele consegue realmente ter um voo maior lá na frente. Isso vai depender mais dele do que o pai. O pai dá o primeiro empurrão, coloca praticamente, elege praticamente, porque o menino era desconhecido, mas a partir de agora pode também repetir uma história, pode ter um crescimento, vai depender dele, do trabalho que ele fizer daqui para frente. Menino que para nós que somos já, todo mundo é menino, né? Não é uma ofensa, porque numa dessa eu vou entender como ofensa. Professor, e há um exemplo disso, Vili, é agora na Assembleia, né? Nessa Assembleia, o Hermes Brandão tinha um filho e um neto, né? O neto conseguiu, após o primeiro empurrão, se reeleger, inclusive, ter uma boa votação, e o filho nem mesmo se candidatou à reeleição. Então, não vai ser sempre sob a sombra do pai. Quer dizer, me parece que mais do que criticar a carreira política desses personagens, porque a carreira depende mais deles do que da história do pai, do avô, do tio, é mesmo a continuidade de uma visão de mundo. Renova a idade, diminui a idade, mas a visão de mundo continua a mesma. Então, a continuidade, porque saiu do... O Luiz Geraldo Maza dizia isso e com muita propriedade. Ele dizia, aqui no Paraná, os jovens já nascem velhos. Não é a questão de ser velho, é a questão do comportamento. A pessoa já é jovem, ela é jovem, mas já se comporta com os mesmos defeitos do avô. Em grande parte é assim, né? A mesma visão de oligarquia, de controle do sistema, dos currais eleitorais, tudo parecido, que é muito triste. Eu penso que o simples fato de o pai lançar o filho, né, nessa perspectiva, já é um pouco essa tradução patrimonialista, como se fosse uma propriedade que agora está transferindo. O exemplo maior foi o Francisquinho, né, que lançou o filho, dizendo, né, coragem tem nome e sobrenome. Isso, quer dizer, como se o sobrenome fosse uma marca de garantia de uma postura política. Deu alguma coisa, né? O filho do Francisco? Estou até procurando, mas penso que não. O Luiz Raul, né, que é o filho do Luiz Carlos Raul, o pai foi eleito, o filho não. Uhum. Então, é um exemplo ao contrário do que você comentou. Né? Emerson Servi, Beto Richa tem um desafio, porque a confiança foi muito grande, uma votação surpreendente, provavelmente até ele esteja surpreso. Mas o primeiro governo certamente não foi aquele governo, até pela fala do próprio governador em alguns momentos você sente, não foi aquele que ele queria. Uhum. Ele queria mais, esperava mais e não correspondeu exatamente àquela tendência. Isso ficou muito claro no meio do governo, quando deu uma parada geral para balanço, para tentar fazer 2 anos melhores, foi quando ele resolveu correr o estado e visitar todas as prefeituras. E agora a dúvida que fica é, será que ele consegue fazer nos próximos 2 anos um governo melhor? Entendendo que lá na frente, novamente, tem a cobrança. E aqui no Paraná tem uma tradição. Segundo governo, geralmente, não é grande coisa, né? Historicamente, né, Vili? Não só o Paraná, mas de maneira geral, o segundo governo tende a não ser tão bom quanto o primeiro. O primeiro governo do Beto, para o paranaense, de maneira geral, não foi tão ruim. O eleitor aqui da capital, dos grandes centros, eles têm uma visão mais crítica do governo. O que já aconteceu com o Jaime Lerner e aconteceu com o Requião. Quer dizer, eles foram eleitos pelas grandes cidades e reeleitos pelas pequenas cidades. Agora, uma eleição como essa, com um percentual de votos tão alto, né, já no primeiro turno, pode ser perigosa. Pode dar a entender que isso tudo deve-se à qualidade do primeiro governo. Que se o primeiro governo teve qualidades, e é claro que teve, né? E aliás ele era bem avaliado, né? A avaliação positiva do Beto não era tão baixa como a gente tem a impressão. É preciso considerar que um resultado desse também depende do baixo desempenho das oposições, dos candidatos de oposição. Não é só o bom governo que leva à reeleição. O bom governo é o início, mas se não tiver uma oposição forte, uma oposição que não tenha um discurso que pegue naquela eleição, ele acaba sendo favorecido. Então, a gente estava comentando, antes de entrar em entrevista do governador reeleito, que a campanha fez muito bem para o Beto. Então, o Beto sai de menos de 40% de intenção de votos em junho, julho, para chegar a 55% em outubro. Então, esse crescimento foi o crescimento da campanha. Então, ele pôde apresentar o governo e os opositores não conseguiram desconstruir o governo. Ao contrário do caso da Dilma, por exemplo.
Né? A Dilma, a campanha não foi boa para a Dilma. Porque a Dilma tinha 40% em junho, chega agora em outubro com 40%. Então, depende muito de qual é a qualidade dos oponentes, né? Qual é o Mas sentimento. Tem outro fator que foi analisado anteriormente aqui, que é também a capacidade de costura, a articulação que o governo Beto já vinha fazendo lá atrás, inclusive para deixar o Requião de fora. Acabou não conseguindo, mas atrapalhou, porque atrasou a campanha do Requião. Então, tudo isso já vem montando um cenário que depois tem esse resultado. Atrapalhou o Requião, porque uma boa parte do PMDB queria fazer parte da coligação do PSDB. E temos que lembrar que, no caso do PT, houve dois fatos, ou duas baixas significativas contra a Gleisi, né? O caso Gajewski e o caso do André Vargas. Né? Então, tanto que a candidatura da Gleisi passou a ter um vice, foi a última a definir vice. Né? Então, havia uma indefinição muito grande. Isso tudo contribui para o resultado que nós temos. E ainda veio toda a complicação da Petrobras, do escândalo no mesmo momento, muita coisa ao mesmo tempo. Né? Agora há pouco nós estávamos falando aqui, na rodada anterior, sobre os nomes para a prefeitura. Vamos lembrar que agora termina uma eleição, começa-se a formar o cenário da próxima, começa a articulação para a próxima. O Murilo Hidalgo, por exemplo, lembrou aqui de nomes que aparecem aí, como Neyla Prevost, como o Ratinho Júnior, o próprio Francisquini, os que são mais bem votados, que podem aparecer aí como eventuais prefeituráveis. E, provavelmente, Gustavo Fruitt vai tentar a reeleição. Mas até aqui, também pela rodada anterior, está faltando Gustavo mostrar o motivo da sua vinda. Porque ele tem culpado o prefeito anterior, mas o fato é que não foi aquela resposta esperada até aqui da parte da prefeitura. Me parece que a figura central para a eleição para a prefeitura de Curitiba, não que venha a ser candidato, mas que vai ter um papel decisivo, é o Ratinho. Não significa que ele necessariamente tenha que ser candidato, mas com essa votação que ele teve agora e com a estruturação do partido que ele está fazendo no Estado, que não é de agora, é de 2010, 2012, 2014, vem trabalhando para o PSC se estruturar no Paraná, ele vai ser uma figura central para esse arranjo. E é óbvio, uma figura central de oposição ao governo do Fruitt. Né? E, de fato, o governo Fruitt, embora também para o eleitor, né, na média, ele não esteja tão mal avaliado, a impressão que se tem é que falta fazer alguma coisa. É falta fazer, de fato, a gestão atual e não ficar reclamando do governo anterior. Agora, essa história a gente acabou de ver o que deu. É o Beto Richa. Deu 55% de votos. Quer dizer, uma reclamação do governo anterior e uma reclamação de que não se fez porque não tinha dinheiro, porque foi barrado lá em cima. E acabou elegendo. Então, uma campanha depende muito da conjuntura, do momento, quem vai ser a oposição, qual vai ser a estrutura, quais são os arranjos partidários. Cenário nacional. Cenário nacional. E tem que considerar também que ela está ligada a 2018. O Beto já não será mais candidato. Exatamente isso que eu tinha perguntado. 2018, o cenário novamente fica com vaga, porque o Beto não pode ir para outra reeleição. E aí talvez seja o momento pelo qual o Ratinho Júnior espere. Exatamente. Quer dizer, o Ratinho, como eu disse, eu acho que o Ratinho Júnior tem um papel importante em 16, não necessariamente como candidato. Ele pode estar vislumbrando 18. Né? Porque a gente sabe que o que faz um político no dia seguinte à eleição é pensar na próxima campanha. Não fica 3 anos e meio trabalhando para o bem da comunidade apenas. Ele faz isso porque ele depende disso para a próxima eleição. Então, me parece que ele é uma figura central aí, embora não seja originário do grupo do Beto Richa. Não é uma adesão que acabou sendo bem-vinda, porque era um grupo que precisava. Personagens, quais seriam, além do Gustavo Fruitt, que deve tentar a reeleição, quais seriam os personagens mais prováveis para entrar nessa disputa pela prefeitura? Então, nós temos que esperar para ver como é que o PMDB sai de 2014, né? Se ele vai continuar com essa cisão interna, o que, que o Requião vai fazer, né? Eleger o filho deputado, talvez seja um nome do PMDB. O PMDB normalmente tem uma participação, às vezes uma participação relevante nas eleições locais, embora ele tenha perdido muito. Tanto que não consegue mais eleger nem vereador, já teve grandes bancadas e agora não tem vereador. É preciso pensar um pouco sobre a composição que o pessoal do governo, né? O Ratinho entrou no governo pelas mãos do Beto, não pelo grupo do Beto. Inclusive, fala-se que há uma certa restrição a ele em alguns setores do grupo do Beto.
Então tem que ver se o Beto vai trabalhar diretamente em relação à sua sucessão ou vai deixar que o grupo coordene isso. Então, mas eu concordo com você, eu acho que passa por 16, passa pela prefeitura. Leão Medeiros, alguma novidade no quadro nacional, alguma coisa nova aí que nós recebemos online? O que você está conversando a respeito de um reposicionamento do Requião, né? Além do filho, né? O sobrinho também foi muito bem votado, né? O João Arruda. É, isso, sem dúvida, pelo menos dá ele duas peças para movimentar, né? A curiosidade que a gente falava aqui sobre filhos, o filho do Francisquini foi eleito. Foi eleito. Deputado estadual. Então, esse foi eleito no nome do pai, né? Porque esse, não mostrou ainda serviço. Ou seja, Coragem nome tem nome e sobrenome. Agora os dois têm mandato também, né? E no Paraná, sobrenome vale muitas vezes mais do que voto. É, né? É muito importante como moeda. Vamos ao Douglas Santucci, que está lá no Tribunal Regional Eleitoral. Douglas. Vili, falamos agora com o deputado federal eleito, quinto mais votado, Takayama. Foram 160 mil eleitores aí que votaram no deputado. Qual que era a expectativa, principalmente, né, pelo trabalho agora renovado para mais esses 4 anos, deputado? Pois é, foi uma surpresa. Eu fiz na eleição anterior, tornei 109 mil votos e subi para 162, acho que ainda não foram todas as urnas apuradas. Só posso agradecer a Deus e na leitura que faço de todo esse resultado é que o povo sabe reconhecer quem trabalha. Eu trabalhei muito, trabalhei bastante nesse tempo. E Takayama, você estava analisando também os seus colegas de partido, né? Como que está aí a situação do partido na Câmara Federal? Pois é, eu confesso a você que eu não vi ainda o quadro geral, algumas pessoas que estou vendo, dei uma olhadinha rapidamente no meu computador. Mas eu não vi ainda todo o resultado. Mas eu sei que na leitura que eu faço do meu trabalho é que realmente o trabalho tem que ser feito anteriormente. O restante, Perfureide, Cavalete, Santinho, é apenas a visibilidade para o pessoal não esquecer, mas o pessoal sabe ver quem fez o trabalho ou quem merecia o voto. E nesta análise, você acha que o tribunal, a justiça deveria proibir esse tipo de propaganda? Não, eu acho que não, porque a pessoa tem que manter a visibilidade e olhando para os novos também, olhando não a questão dos mais antigos, mas exatamente para que haja uma chance para os novos, é que tem que haver essa visibilidade, que tem pessoas, existem pessoas que não fazem um trabalho na Câmara, mas são militantes, são pessoas que fazem um trabalho. Então, eu, no meu entender, deveria continuar esse trabalho. Claro, pode haver talvez uma limitação para não haver essa chamada poluição visual, mas eu acho que como é que o candidato vai se tornar visível a uma população que muitas vezes fica até sem saber que ele é candidato. Está então Takayama, 160 mil votos. E agora a gente acompanha aqui, Vili, a vice-governadora Cida Borghetti, que já está entrando aqui no estúdio da Rede Bandeirantes para falar com a gente também. Ela que foi eleita também acaba de chegar aqui ao nosso estúdio da Band. Tudo bem, Cida? Qual que era a expectativa aí cumprida, né? A reeleição do Beto Rich e agora você com o cargo de vice-governadora. O que você tem a dizer? Olha, a expectativa é, primeiro, o agradecimento a população, quero agradecer a confiança do governador Beto Richa, que nos fez esse honroso convite. E como eu sempre falei, ao longo desses 3 meses, eu recebi o convite como uma homenagem às mulheres paranaenses, uma homenagem à minha cidade, à cidade de Maringá e toda a nossa região. Então quero agradecer as manifestações de carinho, voto de confiança, e as pessoas conhecem o nosso trabalho. Estarei sempre defendendo as bandeiras que, ao longo de toda a nossa trajetória, nós defendemos. A saúde da mulher, trabalhar a prevenção do combate ao câncer de mama, que ainda é o câncer que mais mata as mulheres em todo o mundo. Trabalhar uma política única de atenção à primeira infância. Como presidente da Comissão da Primeira Infância que estou, vamos entregar dia 12 de outubro o marco legal, o marco geral da primeira infância, unindo uma política de educação, saúde e direitos humanos ao povo brasileiro. E tem a expectativa de, assim que assumir agora, pegar alguma secretaria para o comando, vice-governadora? A nossa expectativa é trabalho. Quero estar ao lado do governador Beto Richa como vice-governadora, trabalhando em todas as áreas a favor do Paraná. E quero dizer a vocês que eu gosto de trabalhar. Então, estarei ao lado do governador trabalhando. E como que fica a situação agora você também? Ricardo Barros concorria, o seu marido, a sua filha, Maria Vitória, a família inteira está envolvida na política.
sempre esteve há 50 anos a família Barros em Maringá, vem contribuindo. E Maringá hoje é um exemplo de administração para o Brasil. Começou com meu sogro há 50 anos atrás, seu Silvio Barros. Começou vereador, foi deputado estadual, deputado federal, prefeito. O Ricardo, prefeito de Maringá, 4 vezes deputado federal, agora deputado eleito novamente. O Silvio Barros, 2 vezes prefeito. A Cida Borghetti, 2 vezes deputada estadual, 1 vez deputada federal, agora eleita vice-governadora. Reelegemos o vice-prefeito Roberto Pupim, que agora está prefeito. E vem a Maria Vitória, e não tinha como ser diferente. Nasceu, né, quando o Ricardo estava prefeito. Maria Vitória é formada em hotelaria e administração, empresária, diretora da Escola Internacional de Maringá, primeira escola internacional na cidade. Tem esta visão de mundo, formou-se na Suíça, estagiou na China, participou de missão humanitária na África e ela gosta, né, é determinada, uma jovem determinada que vai colaborar muito para a educação e a saúde, enfim, para tantas áreas como deputada estadual, eu não tenho dúvida. O Ricardo, vocês conhecem a sua liderança, né, é um visionário, enxerga atrás da montanha e eu quero agradecer a confiança do povo paranaense que mais uma vez depositou o voto de confiança na família Barros, em Maringá e também no nosso nome. E o governador saiu agora há pouco aqui do estúdio da Band e disse sobre a campanha. Como que você avalia isso? Foi uma campanha justa? Nos debates a gente viu também nas propagandas muitos ataques. Qual foi, o que você analisa disso? Olha, eu quero agradecer as manifestações de carinho e os votos, né, e a confiança da população que está contente e confiante no governador Beto Richa. Por isso foi reeleito, né, com 55% da votação. Então, a campanha foi muito diferente das outras, uma campanha diferente, né? Uma campanha de muito trabalho, Eu 3 meses fiquei na estrada, rodei o Paraná todo, muitos municípios, e sempre fazendo uma campanha a favor da população, respeitando as mulheres, as famílias e as crianças. Está então, muito obrigado aí a vice-governadora Cida Borghetti, que acompanha também aqui o governador. Daqui a pouquinho a gente traz mais novidades direto do Tribunal Regional Eleitoral. Muito obrigado a sua participação, acompanhamento, aos nossos convidados. E você continua pela Rede Bandeirantes sabendo de tudo sobre essa apuração. Até lá.